Hello and good morning in Europe. This is the Pacific Grand Prix and you're watching it live on Eurosport. John Watson and Allard Kelf, and a race that will start in about 13 minutes time. And you're watching Nicola Larini standing in for Jean Alesi. And John, it's 26 degrees in Ida at the Tanaka International Circuit. And that is probably what the drivers didn't want, because it's going to be a physical race. Well, with that kind of temperature, I think most of them would have been happy to be at the beach with a bucket and spade. But they're stuck here at Tanaka International. They've got 83 grueling laps ahead of them. We're going to have pit stops by the gross, I think, because while no one is openly saying what they're planning and doing, certainly the recommendation that Goodyear have given us is that expect a minimum of two stops per car, and possibly three is going to be the average. And there may well be somebody who finds they've got a spare set of tires lurking that are going to be that little bit better, and they may make four. Now, the reason behind all this is the nature of the circuit, the horsepower Grand Prix cars are generating, and the fact that there isn't any traction control, or so we're led to believe anyway, this year, as we've seen in previous seasons. And it's just simply that the performance of the tyre is being overweighed by the level of grip plus the amount of energy going into those particularly rear tyres. So expect to see a minimum of two stops per team, and more likely three, in a friendly wave from Rubens Barrichello as he clambers aboard. And man in the points in Brazil, fourth place and 3 points, and hungry for more. Well, if we have a look at the grid for this Pacific Grand Prix, John, on pole position for the 64th time in his career, it's Ayrton Senna. On the right, on the left-hand side of our screen, is Michael Schumacher. And although the left-hand side of the circuit is supposed to be the cleaner side of the circuit, because that's where the cars are driving, that is where pole position is, Ayrton Senna tried to get it to the other side, because on the right-hand side there's supposed to be more rubber down from a dragster that's been practicing out there. So Senna tried to get pole position to the inside, but they said, no way, you're on the outside. In the old days, one was allowed to choose where you wanted to have your pole position. These things are now determined in higher authorities than that of the driver. But he still has got certainly a length's advantage over Schumacher. That is the privileged pole position awards you. So we have just to wait and see. But, you know, the battle, the psychology that's been going on between the two teams and between Senna and Schumacher, that's just adding to it. And I'm quite certain Schumacher feels, well, I'm on the more ideal starting line. I'm not quite as far up as Senna. Well, we will know very shortly what the outcome of that little difference of views is regarding starting position, because whoever gets into that first corner first, certainly up until the first pit stop, ought to be able to control the outcome of the inaugural Pacific Grand Prix. Then we go to the second row of the grid while we look at the third row with Gerhard Berger instantly. Damon Hill and Mika Häkkinen. Hill in third, Häkkinen in fourth, and Mika Häkkinen, John, a man who's left foot braking in his twin pedal McLaren and reckons there are 5 points on this circuit he can overtake people. Well, when Martin Brundle, who is Häkkinen's teammate, said there are three, I was somewhat skeptical. And I don't know whether Mika is trying to sort of become the joker in the pack or whether he really believes it. But having watched all around the circuit over 3 days of running, I would like to know where the other two spots he considers are possibilities. Now, Mika, of course, is able to brake with his left foot. He doesn't have to think about it. It's an automatic reaction. And it may well be he sees a couple of spots where he, if he is sufficiently close, has got the opportunity to dive down the inside. But a dive is what it's going to be. And I'm not quite sure whether the car that he is going to pass will be aware that Häkkinen might well consider that particular spot on the circuit a realistic overtaking one. Third row of the grid, Gerhard Berger and Martin Brundle, both experienced Grand Prix drivers. And Martin Brundle
Well, he's never won a Grand Prix yet. Gerhard has. But Martin, well, a master of races like this. Who knows how many pit stops Martin will be able to look after his car, look after his tyres. Well, the Grand Prix that he came closest to winning was Canada 92 when he was at Benetton with Schumacher as his teammate. And Rede Globo, falamos ao vivo do circuito de Aeda, no sul do Japão, onde daqui a pouco nós vamos curtir em todas as suas emoções. O Grande Prêmio do Pacífico, o primeiro dos dois a ser disputado no Japão, segunda prova da temporada de 1994. Aí você vê o pole position, o brasileiro Ayrton Senna pela 64ª vez largando na pole position. Ele que não marcou pontos no Grande Prêmio do Brasil e que espera com muita ansiedade esta corrida aqui no Japão. Senna que vai ter Schumacher a seu lado na primeira fila. Grid que tem Barrichello largando em oitavo e Christian Fittipaldi largando na nona posição. Serão 83 voltas numa pista estreita, travada, escorregadia, duas ou três paradas para trocas de pneus e para reabastecimento e a promessa de muitas emoções nos 307 quilômetros, 349 metros no total da prova. Daqui a pouquinho voltamos com Senna na pole position para a largada e todas as emoções do Grande Prêmio do Pacífico aqui no Japão. 94 Fórmula 1, a Globo é mais Brasil, Globo e você, tudo a ver. It ain't a Grand Prix car, and the weight, the difference in braking potential, the handling, all those factors, they just take a little bit of time to get accustomed to. So I think Lorini has fulfilled all expectations of him here this weekend. We are waiting for the warm-up lap for the Pacific Grand Prix in Japan. And just to round up the top 10, Christian Fittipaldi 9th and Jos Verstappen is 10th. Looking at pretty pictures from Japan, and we're going to take a short commercial break and then we're back for more action from Japan. Арена российского телевидения совместно с фирмой Sumipa из Монте-Карло приглашает вас на трассу Танака International в Японию на второй этап чемпионата мира в автогонках в классе Формула-1, и трасса была перед вами. А сейчас вы видите официальную традиционную шапку обладателя прав этих трансляций Ассоциации конструкторов Формулы-1. Она дает нам сигнал, что начинаются главные события на втором этапе чемпионата. Называется этот этап Pacific Grand Prix. Проводится он в местечке Айда. Это на западе Японии, даже на юго-западе. 26 градусов тепла, солнечная погода с редкими облаками, небольшой ветер и трасса, которая впервые принимает соревнования сильнейших автогонщиков планеты. Александр Потехин, который сидит рядом со мной в комментаторской кабине, мастер спорта международного класса, помогает мне, комментатору «Товарищ мнения арены» Сергею Чискидову, ввести этот репортаж. И вот сейчас вы видите стартовое поле. Опять Айртон Сенна в 64-й раз в своей биографии завоевал pole position. На втором месте в стартовом поле Михаэль Шумахер на Бенеттон Форде. На третьем Дэймон Хилл, коллега по Уильямсу Рено Айртона Сенны. На четвертом Мика Хакинен, Финн на Макларен Пежо. На пятом Герхард Бергер, Австрия Феррари. Шестой Мартин Брандл, Великобритания, Макларен Пежо. Седьмой Никола Ларини, новое имя, мы о нем вам сегодня расскажем. Он заменил травмированного Жана Ализи в команде Феррари. Рубенс Барикелло, Бразилия, Джордан Харт на восьмой позиции. На девятой Кристиан Фиттипальди, Бразилия, Роуз Форд. Кстати говоря, он, что называется, в последний момент вскочил в поезд, поскольку именно он лучше других проехал в субботу и улучшил свои результаты в пятничный поезд. Hey, amigos da Rede Globo, voltamos com imagens ao vivo aí no pré-grid. O grid falso. Você acompanha a posição do campeonato, Schumacher seus 10 pontos pela vitória no Brasil, Damon Hill com 6, Jean Lezy que não corre aqui com 4, Barrichello, Rubinho, Barrichello 3 pontos, o Kio Katayama 2 e Carl Wendlinger com 1 ponto. No Mundial dos Construtores, a vantagem é claro da Benetton com os 10 pontos somados com a vitória de Michael Schumacher, 6 pontos para Williams Renault, 4 pontos para Ferrari, 3 pontos para Jordan Hart,
2 pontos para a Tyrrell e 1 ponto para a Sauber. Aí você tem o grid largado, estamos a 3 minutos da volta de apresentação de aquecimento dos pneus, confirmando o grid para você. Pole position mais uma vez, 64ª vez, ampliando o seu recorde, desde que você vê aí, que leva a torcida de todo o Brasil. Ayrton Senna, ele marcou 1 minuto 10 segundos, 212 milésimos. Michael Schumacher, seu grande adversário, o pega, promete uma barbaridade por 83 voltas. Schumacher ao lado dele com um 10,440. A segunda fila tem Damon Hill, da Williams, e Mika Hakkinen, da McLaren. A terceira, Berger, da Ferrari, e Brundle, da McLaren. A quarta tem Larini, da Ferrari, que está no lugar de Alesi. E Rubens Barrichello, uma excepcional 8ª posição do grid. Assim como excepcional também a posição de Christian Fittipaldi, abrindo a 5ª fila na 9ª posição, com Joe Verstappen, companheiro de Benetton, de Schumacher, na 10ª posição. Aí seguem-se Frentzen, Blundell, Morbidelli, Katayama, Alboreto, Comas, Martini, Bernard, Wendlinger, Suzuki, Berretta, Pani, Herbert, Lamy, Brabant e Ratzenberger. Os 26 que largam serão 83 voltas, sem dúvida alguma, de muitas emoções. 307,349 km. O tempo parcialmente nublado, não há perspectiva de chuva, temperatura na casa dos 22 graus. E olha, poucas vezes, estes 20 anos acompanhando de perto a Fórmula 1, vi uma corrida com tanta angústia antes da largada. As opiniões as mais diversas possíveis. 2 paradas, 3 paradas, falam até em 4. Larga com pneu mais duro, pneu B. Larga com pneu mais macio, pneu C. Sai com 80 litros de combustível para depois diminuir. Partem para 3 tentativas de 70 litros de combustível. Cada um armando a sua estratégia. Porque a pista é estreita, é travada. A ultrapassagem é praticamente impossível. Ponto claro de ultrapassagem apenas no final da reta oposta, na freada do hairpin, que é uma pista fechada, uma curva fechada. E com 12, 14 voltas pela diferença dos tempos, já deveremos ter retardatários. Você viu que já para a saída da volta da apresentação, o Schumacher deu uma queimada de pneu ali para ver se largava um pouco de borracha. Porque o Senna vai largar pela esquerda, para o lado de fora, onde passam os carros, está emborrachado. E o Schumacher vai largar por dentro na sujeira. Aí você vê o carro madrinha à frente, a imagem de Ayrton Senna logo na frente. Schumacher atrás, identificando a pista. Eles saíram, fizeram a reta, a curva. Agora, depois da curva Williams, eles se encaminham para o S de Moss. Homenagem a Stirling Moss. É um S rápido. E vão aí para a curva Atwood. É a parte rápida do circuito. Essa curva leva para a reta oposta. Aí eles vêm exatamente pela reta oposta. Senna, Schumacher atrás, depois Hill, depois a McLaren de Hakkinen, depois a Ferrari de Berger, depois a McLaren de Brundle, depois a Ferrari de Larini, logo depois Rubens Barrichello e Christian Fittipaldi. Aí a reta oposta, essa freada do hairpin, essa curva fechada e comprida, é que é o ponto melhor para a ultrapassagem. Aí eles seguem do hairpin. Eles vão para a curva do revólver, aquela esquerda que eles estão fazendo ali. Alguns pilotos imaginam que esse pequeno trecho dê para ultrapassar. Fazendo a curva do revólver, eles já estão na parte mais lenta, travadíssima desse circuito. Curvas fechadas, estreitas e escorregadias. Fizeram a curva do revólver. A pipa, tomada para a esquerda. Tem uma segunda esquerda aqui, a Redman. Aí é quase que um segundo hairpin, a Hobbs. E vão para a direita, para Mike Knight, onde tem a entrada do box ali. O carro madrinha já vai para o box, o Pescar vai para o box. E eles vão para a última curva. Segunda perna dessa curva, a última curva que leva para a reta dos boxes. Aí você tomou conhecimento de um circuito estreito, travado e também curto em sua extensão. São apenas 3.703 metros. 3,7 km. Você viu que o Schumacher foi pela parte de fora e só vai trazer o seu carro para a linha de dentro no limite aí, porque dentro a pista está suja. A largada é importante, até a primeira parada. Rubens Barrichello vai com pneu B, Christian com pneu C, Ayrton com pneu C, Schumacher com pneu C.
Dê mais macio, anda mais e dura menos. Dê mais duro, anda menos, dura mais. Aí vem chegando os 26 carros para as 13 filas do grid de largada. A largada é muito importante. Senna está por fora, um pouco mais à frente, e tem a pista limpa. Aí está Senna, Schumacher está por dentro, mesmo a curva sendo para a direita, ele pelo lado direito, tem a pista suja. Atrás de Schumacher, Hakkinen. Atrás de Senna, Hill. Vai passar a bandeira verde já já ali atrás. Os últimos vão se posicionando. Senna por fora, Schumacher por dentro, a primeira curva é para a direita. Uma corrida que promete muitas emoções no Grande Prêmio do Pacífico. Passa a bandeira verde ali atrás, largada autorizada. Vai pintar a luz verde. Vai parar. Vai parar. Alguém deixou apagar o motor. Eles deram assim mesmo a largada. Motor apagado, eles deram a largada. A Senna se atrapalha, Schumacher pula na frente. Pulou na frente, Schumacher tocado no Senna. Voltou Senna, já bateram no Senna. Olha só. A McLaren tocou, quebrou a suspensão do Senna. O Larini bateu no Senna. Fica parado o Blundell. O problema é o seguinte. O diretor de largada, o Bruce Erhard, errou nitidamente, antes da luz vermelha, no meio do grid, um piloto agitava os dois braços, que é o sinal característico, dizendo que o seu motor apagou. Tive a impressão do seu Olivier Panin. Olha o Schumacher como sai à frente. Vamos ver a atitude da direção de prova. E ele autorizou a largada assim mesmo. O Senna largou mal, foi tocado pela McLaren. A Ferrari pegou o carro de Senna pelo meio. Você está acompanhando o replay aí. Lá no fim do grid, as bandeiras amarelas eram agitadas, mostrando que a largada não podia ter sido dada. Passou Schumacher, passou Hakkinen, passou também Rio, passa Berger, Rubinho em quinto. E seguiu a prova. Aí você vê a largada, o carro parado no grid. E como vem ali, o Hakkinen toca o Senna que roda, tirou Brando e o Larini acertou Senna pelo meio. Ficou logo na primeira curva, Ayrton Senna. Aí Frank Williams, a preocupação do Frank Williams. Foi dada a sequência, a corrida, Senna vai voltando para o box. Foi dada a sequência, a corrida durou apenas poucos metros para Ayrton Senna na prova. Mas a verdade é que houve o erro do diretor de largada. Não sei se isso tem alguma coisa a ver com o problema ocorrido na frente. Mas o braço agitado, as bandeiras amarelas agitadas, ele tinha que ter abortado a largada. Reginaldo Leme. Bom dia, boa madrugada aí, amigo da Globo. É, realmente, o problema que aconteceu na frente nada tem a ver com o fato de um piloto ter anunciado, ter levantado o braço dizendo que não largava. Agora, que errou, errou o Bruce Erhard, porque o regulamento é claro, se o piloto levantar o braço, a corrida tem que ser abortada, que é exatamente o termo, e aí volta com mais uma volta de apresentação, e o carro, inclusive, pode ser... a equipe pode tentar consertar o carro, fazer o carro funcionar no próprio grid. Se não funcionar, aí ele vai para o boxe e larga do boxe. Quer dizer, errou o Bruce Erhard, mas o que aconteceu nada tem a ver. Foi no momento da freada, do Senna, porque o Schumacher tomou a curva na sua frente, o Mika Hakkinen não pôde frear suficientemente, acabou tocando no Senna, o Senna rodou por causa disso. Aí Schumacher fica com a corrida à sua disposição. Com a saída de Ayrton Senna. Muito bom para Rubinho Barrichello, que é o quinto, e para Christian Fittipaldi, ele é o sétimo. Porque Senna e Larini ficaram fora. Aí Ayrton Senna, agradecendo a manifestação do público, mas volta revoltado realmente. Ele foi tocado por trás ali pelo Hakkinen. E aí o Larini não teve culpa nenhuma, porque achou o tempo todo fechado à sua frente. Barrichello é o quinto e Fittipaldi é o sétimo. Schumacher já vem para completar três voltas. Ele aparece ali, daqui a pouco vai pegar atrás. O carro exatamente que não largou. Aí Schumacher completa três voltas. Hakkinen é o segundo. Hill é o terceiro. Você vê Berger ali em quarto. Passando Berger. Rubinho Barrichello é o quinto. O sexto é Brandon. O sétimo é Christian Fittipaldi. São os sete primeiros colocados. Depois de três voltas, num total de 83. Ayrton Senna ficou fora na primeira curva.
foi tocado por trás por Mika Häkkinen. E depois atingiu o seu carro no meio, quebrou até a suspensão dianteira quando foi atingido pelo Larini. A boa briga, Galvão, ficou ali para trás, exatamente entre o Häkkinen, no momento que você vê o replay da corrida. Olha, presta atenção. E, ó, a McLaren está ali na frente, já é a do Brando. A outra é que tocou o Senna e continuou a do Häkkinen. E o Häkkinen continua na pista. Olha o Rio. Olha o Rio saindo. Eu ia dizer exatamente que o interessante dessa corrida ficava para essa briga do Rio e o Häkkinen, porque o rendimento do Häkkinen continuou normal. E era uma briga feia mesmo. Deve ter havido algum outro toque para que o Rio tenha saído, então, dessa segunda posição, que eles brigavam pela segunda posição. Olha a encrenca ali, ó. Verstappen, Rio. Com isso, Rubinho é o quarto colocado e Christian é o sexto. Rubinho é o quarto colocado e Christian é o sexto. O Rio caiu duas posições. Está atrás do Verstappen. Caiu para a nona posição, caiu várias posições. Verstappen e Damon Hill. Schumacher, Hackenberger, Barrichello em quarto, Christian é o sexto colocado. Senna volta ali, o Larini ao lado dele, o piloto da Ferrari. Não teve culpa nenhuma na história, achou o tempo fechado. Achou a Williams atravessada à sua frente. A imagem da preocupação de Senna, porque Schumacher tem tudo para vencer a prova e abrir 20 pontos no campeonato. Aliás, é elogiado até o comportamento de Larini durante todos os treinos. Ele ficou tanto tempo afastado, tanto tempo sem pilotar um Fórmula 1. Olha o Rio aí, arrumando mais encrenca. Ele vai tentar se recuperar, vai para cima do Verstappen, não pode perder contato com os ponteiros. Tem que arriscar tudo naquela freada lá. É, o Larini, a última vez que pilotou a Ferrari, pilotou um Fórmula 1, foi também a Ferrari. Ele é piloto de teste da Ferrari, foi substituindo o Prost, vocês se lembram, quando o Prost foi despedido da Ferrari, isso faz 2 anos e meio. Então, o Larini, depois disso, corre no campeonato de turismo. Corre e, inclusive, foi campeão pela Alfa Romeo. Olha, o Rubinho Barrichello vem mantendo a quarta posição. E não deixa o Berger fugir muito. Está no mesmo segundo do Berger. Isso é muito importante. Porque a tática do Rubinho foi de largar com o pneu B, que resiste mais e é mais lento, e com 80 litros no tanque. Numa primeira parada ele colocaria 70 litros no tanque e outro jogo de pneu B, guardando para a última parte da prova 60 ou 50 litros, dependendo do consumo, e pneu C, para ser rápido no final da prova. Então ele está com peso e com pneu B contra o pneu C da Ferrari do Berger, que não está deixando o Berger fugir. É ótima a posição do Rubinho. Rio faz a ultrapassagem em cima de Verstappen. E o Christian Fittipaldi vem ali também atrás do Brandon, sem deixar o Brandon fugir, e escapando do Frentzen, que é o sétimo colocado. Schumacher é que já abre 6 segundos do segundo colocado, o Häkkinen. Volta a andar mais rápido, depois de 6 voltas, Schumacher virou um 15-0 e um 15-2. Aí o replay da ultrapassagem. Olha só o Rio, como retarda a freada para fazer a ultrapassagem em cima de Verstappen. Ayrton Senna ficou fora na primeira curva. Aí Frank Williams. Outra vez ele joga todas as suas fichas em cima de Rio, mas que já ficou para trás, que já escapou da pista. Pega retardatário, Michael Schumacher. Faz a ultrapassagem ali em cima da La Russa. Exatamente no Panic. Não, o Panico foi da LG que ficou parado ali. Em cima do comando. Nós vamos pela 7ª volta, no total de 83 voltas. E Rio vai abrindo caminho. Sempre naquele ponto, fazendo as ultrapassagens. Fez a ultrapassagem agora em cima de Frentzen. E está atrás de Christian Fittipaldi. Schumacher é o primeiro, Häkkinen o segundo, Berger o terceiro, Barrichello o quarto, Brandão o quinto, Fittipaldi o sexto, Damon Hill já é o sétimo. O problema da pista vem o Hill. O problema é que sempre que o Hill precisa andar mais forte, isso sempre acontece em treino, ele acaba rodando com esse carro instável. Nos trechos de baixo aí que trepida demais, há muito risco de uma rodada aí e ele perder essa tentativa de recuperação de posições. Ele que já rodou uma vez, mas provavelmente por um toque com o Häkkinen, com quem ele disputava o segundo lugar.
são as posições até os 10 primeiros, só uma repassada. Schumacher primeiro, ele tem 6.4 à frente do Hakkinen. Hakkinen é o segundo, Berger é o terceiro, Barrichello é o quarto, está 2.7 atrás do Berger. O Brando é o quinto, Christian Fittipaldi é o sexto, está 1.6 atrás do Brando. Damon Hill, sétimo, Frentzen, oitavo, Verstappen, o nono. E Morbidelli, companheiro de Christian, é o décimo colocado. Aí você vai vendo o Damon Hill que vem tentando tirar a diferença para Christian Fittipaldi, que é o sexto colocado. Ali está o Christian, o sétimo é Damon Hill. Aí abrindo cada vez mais à frente, Schumacher. 6.42 depois da volta de número 7. Aí você vai acompanhando o Damon Hill, que é o sétimo colocado. O primeiro é Schumacher, depois Hakkinenberger, Barrichello, Brandon e Christian Fittipaldi. Os seis primeiros, Ayrton Senna, tocado na traseira, na primeira curva pela McLaren, acabou ficando fora da prova. Rodou e foi atingido no meio do carro pela Ferrari de Nicola Larini. Aí você vai conferir a classificação, repare o carro. Michael Schumacher, agora com os detalhes vermelhos do bico para melhor identificação em relação ao carro de Verstappen. Schumacher, Hakkinenberger, Barrichello, Brandon e Fittipaldi. Os meninos do Brasil vêm muitíssimo bem no início da prova. E vai abrindo Schumacher. E você vai de carona com o alemão líder da prova, ele que venceu a primeira prova no Brasil. Esperava realmente um pega violento com Ayrton Senna. Como o Senna não largou bem, aí é que surgiu o problema. O Senna não largou bem, não conseguiu pular na frente do Schumacher. Ele ainda tentou vir por dentro, aí recolheu. O Schumacher fechou, ele recolheu para não bater. O Hakkinen vinha forte atrás e tocou. Existe um detalhe aí. Claro que isso não é significativo a ponto de ter proporcionado uma largada melhor do Schumacher. Mas durante todo o warm-up, o warm-up na verdade é meia hora apenas, os pilotos não conseguem fazer mais de 10 voltas de jeito nenhum. Mas nessas 10 voltas, o Schumacher, tanto que ele ficou muito mal colocado no warm-up, ele só se preocupou em passar pela reta nesse ponto sujo da pista, que é exatamente por onde ele tinha que largar, tentando fazer com que limpar um pouco a poeira que ficaria ali. Damon Hill consegue a ultrapassagem em cima de Christian Fittipaldi. Teve cabeça, o Christian não adiantava ficar detonando o carro, brigar com o Hill. O Hill faz a ultrapassagem em cima do Christian. O Hill passa a ser o sexto, o Christian é o sétimo. Rubens Barrichello é o quarto colocado e vai colado ali no Berger. 10 voltas, um total de 83. Aí o Schumacher deu uma travadinha na dianteira direita, deu uma escorregadinha quando foi na zebra. E vamos ver a hora que eles vão começar a parar. Muita gente ameaçando uma parada, praticamente impossível. Duas, tudo bem. Expectativa de três. Aí Schumacher, olha como ele já abre. Lá atrás vai surgindo o Mika Hakkinen. Tentando a ultrapassagem em cima do retardatário, não consegue. Por enquanto apenas os dois, o Berger já vem mais longe. Tem 10 segundos atrás do Hakkinen. Passou Berger, passou também Rubinho. O Brandon se aproxima do Rubinho. E o Rio já se aproxima do Brandon. Tem uma recuperação excepcional, daí morreu. Olha a dificuldade do Mika Hakkinen para ultrapassar. Repare. Ele já vai perdendo o contato e não quer perder de forma nenhuma o contato com o Schumacher. Reclamou, tirou a sobreviseira. Tudo naquela freada ali do Herbin. Ele teve mão para mudar a marcha, para reclamar e para tirar a sobreviseira e para fazer a curva. É, o Hakkinen é um piloto reconhecidamente rápido. E o que é surpreendente, Galvão, tem sido já nesse início de temporada, estamos ainda na segunda prova, o motor. O motor do Hakkinen começa, o motor Peugeot da McLaren, começa a acusar aí algum problema. Mas eu ia dizer exatamente da evolução da McLaren, muito mais rápida do que se esperava. Provavelmente do que a própria equipe esperava. Uma equipe que vem evoluindo muito desde os testes que começou a fazer na fase de preparação para a temporada. E já é um carro que anda entre os seis primeiros. Isso já é uma coisa fantástica para um motor que está estreando na Fórmula 1, como é esse motor Peugeot. E olha bem que, por enquanto, ainda é uma versão
não muito adequada à Fórmula 1, porque a Peugeot tem experiência em corridas de longa duração, em carros protótipos. As versões mais adequadas à Fórmula 1 estão sendo preparadas para as próximas corridas. Deu a fumada o motor Peugeot do Hakkinen, depois não voltou a fumar. Aí Rubinho Barrichello, quarto lugar. Brandon, quinto. Damon Hill, na sexta posição. 94 Copa do Mundo. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94. Oferecimento. Ford. Colinos. Biotônico Fontoura. Brahma Chopp. E Rainha System. Você viu mais uma ultrapassagem de Rio, sempre naquele ponto que eu chamei a atenção desde a sexta-feira. É o ponto de ultrapassagem na freada no final da reta oposta na tomada do hairpin. Então o Rio já passa a ser o quinto e já vai para cima do Rubens Barrichello. Aí a lamentação da ausência do Senna, tanto que no warm-up Senna foi o primeiro. Aí a repetição da ultrapassagem, esse replay da ultrapassagem em cima do Marco Brando. No warm-up Senna foi o primeiro e Rio foi o segundo. E o desenvolvimento do carro do Rio aí mostra o que se poderia esperar da corrida de Ayrton Senna. Olha como ele chega no Rubinho. Não há muito como o Rubinho brigar. Ele tem que apostar na sequência da corrida. Ele vai completar a volta ali atrás do Rubinho. Ele não pode tentar passar onde não dá. Não aconteceu o choque. Você vê que o Rubinho abriu. A ultrapassagem não era no local adequado. O Rubinho abriu exatamente para evitar um problema maior. Houve uma precipitação ali do Rio. Seria aí nesse ponto. Deu uma fritada na dianteira direita, Rubens Barrichello. Rubinho é o quinto colocado, Christian é o sétimo. É até uma história, né, Galvão? O Rubinho abriu. Agora, foi uma precipitação do Damon Hill. Se é um outro piloto que não abre e bate, não tem culpa nenhuma. Não tem culpa nenhuma. Não adianta se o Damon Hill reclamar, se o Frank Williams reclamar, porque não teria culpa nenhuma. É porque ele estava na curva de entrada da reta. E o ponto de ultrapassagem é na freada do fim da reta. Era uma questão de 5 segundos ali para ultrapassar. Schumacher já está na volta de número 14. O mesmo acontecendo com o Hakkinen. E vai acontecendo agora com Berger, Damon Hill e Barrichello. A próxima vítima de Damon Hill é Gerhard Berger. Aí, quem sabe? A Ferrari está num sufoco de resultado. E a Ferrari é o grande motivo de discussão aqui nesse domingo. Por quê? A Ferrari rompeu o trato do regulamento e treinou em San Marino. As equipes podem treinar no seu país, mas nos autódromos determinados. Fora dos treinos coletivos. E para a Itália seria Monza. A Ferrari treinou em San Marino, que é a próxima prova. Já havia toda uma conversa aqui envolvendo o Bernie Ecclestone, o Frank Williams, o Ron Dennis, o Flávio Briatore. E eles chegaram à seguinte conclusão. Ferrari corre em San Marino. Mas se um carro Ferrari chegar entre os seis primeiros, toda a Fórmula 1 protesta. Essa é a conclusão chegada. Então a Ferrari vive esse drama. E depois surgiu a notícia de que a Ferrari teria andado irregular ontem e teria usado controle de tração no treino ontem pela manhã. Toda essa conversa em cima da Ferrari. Sem título desde 79. Toda a pressão, tudo isso funciona. Será que quando o Rio chegar o Berger vai abrir? Vamos ver. Aí Schumacher. Schumacher já abrindo 11 segundos de Mika Hakkinen. Eles estão na volta de número 15. Pensamentos mortais. Filme inédito com Demi Moore e Bruce Willis. Neste domingo em primeira exibição. Vê que os pegas estão acontecendo ali do Rio se recuperando. Agora é Mark Brandl para cima de Rubens Barrichello, brigando pela quinta posição. Logo atrás deles em Christian Fittipaldi. O pega maior é que não aconteceu. Olha a experiência já do Rubinho, ó. Eu dizia, quem não quer não deixa passar. O que que o Rubinho fez? Ali é o ponto de freada? É. Ele trouxe para a linha de dentro. O Brando quer passar, passa por fora. Mas é grande a pressão do Brando em cima do Rubinho. Brando tem pneus tipo C, mais macios e mais rápidos. Rubinho tem pneus tipo B, mais duros, mais resistentes, mas mais lentos. Nesse caso aí são dois motores que por enquanto ainda bebem muita gasolina. O Peugeot
que segundo o João Ramírez talvez seja, por enquanto, o pneu que mais bebe, e o motor Hart do Barrichello, que também bebe bastante. Para você ter uma ideia, o motor Renault da Williams deve consumir numa prova dessa, segundo os cálculos dos engenheiros de gasolina, de combustível, em torno de 195 litros. O motor Ford da Benetton, 182. O motor Hart do Rubinho, 210. E o Peugeot, mais do que isso, se bem que não revelado. O Joe Ramírez, que é o chefe de mecânicos da equipe, brincando, falou, uns 300. Mas realmente ainda consome muito, é um dos problemas a ser ajustado, a ser acertado, a ser corrigido pelos técnicos da Peugeot. Aí a briga que promete. Damon Hill chegou ali em Gerhard Berger. Outra informação importante, como o Rubinho tem o pneu B, determinou um ritmo mais lento, o Brandon ficou ali atrás, o Christian chegou. O Christian está juntinho. Então, quinto, sexto e sétimo colocados estão na mesma balada. O quinto é Rubens Barrichello, o sexto Martin Brandon, o sétimo é Christian Fittipaldi. Eles vêm logo atrás desses dois aí, porque Berger é o terceiro e Rio é o quarto. Berger procurou no retrovisor. A Ferrari é mais rápida de fim de reta, pelo menos foi nos treinos. O Berger dizia que eles têm um motor canhão esse ano. O problema é o equilíbrio do carro. Olha como o Rio vai para cima do Berger. Ele tem que esperar. Aí você vê. Fora da prova, Olivier Berretat. Olha lá, Russo. Olha como vem colado o Rio. Vamos ver na freada no fim da reta. Se o Berger trouxer para dentro, fica difícil. Olha lá, trouxe para dentro o Berger. Espremeu ali no canto da pista, o Rio sai com mais ação. Se ele conseguir ficar por dentro, pode passar. Berger volta na frente de Rio. É o que nós estamos dizendo desde o primeiro treino. Uma corrida que prometia muitas brigas. E a gente esperava essa briga assim, de Schumacher com Senna na primeira posição. Esse trecho da pista aí, você que acompanha bem de perto a Fórmula 1, é muito semelhante ao circuito da Hungria. Tanto que existe essa mesma manobra, o piloto que vai ser superado no final da reta vem por dentro, deixa o lado de fora, só que o piloto que está do lado de fora tem na curva seguinte a possibilidade de chegar por dentro. Foi o que o Rio tentou agora aí, mas não conseguiu. E já tem equipe no box preparada para a troca. 18 voltas e a McLaren já está pronta para uma troca, já tirou o cobertor elétrico ali dos pneus, vamos ver se é para Hartgren, que vem em segundo, ou se é Brandon, que vem na sexta posição atrás de Barrichello. Ferrari de Berger abre um pouco da Williams de Rio. Williams pronta para o Rio. Também Williams pronta para o Rio. Antes da 20ª volta, já vamos para a troca. Quem parar agora tem que fazer três. Aí Berger, e logo atrás do Rio. Você vê que o Rio praticamente desistiu desse combate. Porque ele foi fora, prejudicou os pneus, e fez uma corrida muito forte de freada para recuperação. Mika Hakkinen. Olha como ele vem balançando na entrada do box. Aí para para sua troca. Troca de pneus e reabastecimento. O Rio deve vir também agora. Aí o Hakkinen. Os pneus já trocados. Tem que esperar para botar combustível. Ficou travado ali. Problema com o Hakkinen. Problema com o Hartley. Perde muito tempo na sua troca. O motor apagou. O Rio chega para a troca. Modificação sensível, hein? Berger é o segundo, Hartley volta agora. Hartley volta agora, mas já passaram. Berger, Rubens Barrichello, Martin Brando e Christian Fittipaldi. Todos eles passaram, mas todos eles vão ter que parar. Começa o troca-troca de posições no Grande Prêmio no Japão. O Hakkinen volta atrás do Morbidelli, não na posição. Parou em segundo, voltou em nono. Olha só ele atrás do Morbidelli aí. E o Rio logo atrás. Atrás do Hakkinen. Hakkinen é o nono, o Rio é o décimo. Vamos ver a sequência de paradas. Primeiro Schumacher, segundo Berger, terceiro Rubens Barrichello. Quarto Martin Brando, quinto Christian Fittipaldi.
Olha, a Benetton também pronta para uma parada de Schumacher. Também já retirou o cobertor elétrico de aquecimento dos pneus. Fica aguardando para a ultrapassagem. Morbidelli e Hakkinen mais atrás do Rio. E Brandon vai parar também. A McLaren coloca pneus agora para Martin Brandon. Repara ali que o Hakkinen já vem se aproximando de Morbidelli. O Rio vem logo ali atrás. Vamos pela volta de número 20. 94 Mundial de Vôlei. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94. Oferecimento. Colinos. Biotônico Fontoura. Brahma Chopp. Rainha System. E Ford. Aí você vai vendo o Mika Hakkinen na nona posição. A melhor volta de Schumacher, 1.14.023. Schumacher que está na ponta, estamos aguardando a parada de Schumacher. A japonesa continua mostrando o Hakkinen, agora vem com o líder Michael Schumacher. Ficou com a corrida livre à sua frente. Uma parada de Senna logo na primeira curva, ele foi apalroado. Tempo que eu não uso isso. Pelo carro. O Hakkinen que está aí. É interessante, importante você prestar atenção no momento da parada do Schumacher, porque ele tem 30. Então, Fausto Silva e um show de atrações neste domingo, 4 da tarde. Passa que passa lotado Schumacher. E a McLaren vem devagarinho para o box. A McLaren do Hakkinen já vem para abandonar. Abandona a prova, fica Hakkinen. O motor tinha fumado, depois o motor apagou na troca e já recolhe na garagem. Fica Hakkinen. É bom negócio para Rubens Barrichello e para Christian Fittipaldi. Abandona Mika Hakkinen. Duas das grandes feras da prova, Ayrton Senna e Mika Hakkinen, fora da competição. E o Hakkinen foi que tirou o Senna da competição. Aí o Berger. Berger que é o segundo colocado, mas vem muito longe de Schumacher. 2 segundos atrás. 3 segundos atrás de Berger, vem Barrichello. No segundo de Barrichello vem Martin Brandon. E 1 segundo atrás de Brandon vem Christian Fittipaldi. Então os 5 primeiros colocados, Frentzen é o 6º. Verstappen é o 7º, Rio é o 8º. Morbidelli é o 9º, Pierluigi Martini é o 10º. 3.8 a vantagem de Berger, que é o 2º, para Rubens Barrichello, que é o 3º. Isso nós vamos na 22ª volta de um total de 83. Tem corrida. Mas tem corrida. Mas tem encrenca de monte pela frente. Aí Berger que é o 2º. Curioso é que a equipe McLaren chegou a colocar pneus, tirar o aquecimento dos pneus e recolocou. E mais curioso ainda é a Benetton, que retirou o aquecimento dos pneus e deixaria os pneus sem aquecimento. Problema de pressão hidráulica para Mika Hakkinen. Esse é o motivo do abandono. Já já você vai ouvir aí a Ayrton Senna explicando o que aconteceu no acidente na largada. Berger 3.8 sempre para Barrichello. Berger virou 16.2, Barrichello 16.1. E aí vem ele. Aí vem Schumacher. Momento importante da prova, porque ele tem uma grande vantagem. Dá para parar, trabalhar com calma e voltar em primeiro. Ainda à frente do Berger. Pouco combustível. Muito pouco combustível. Uma parada incrivelmente rápida. Mas colocaram muito pouco combustível.
8 segundos exatos a parada do Schumacher. Aí deu 70 litros. 60. Aí voltando, Schumacher em primeiro. Ele tinha grande vantagem para a Berger. Mais uma vez trabalhou muito bem a Benetton. Só agora o Berger completa a volta de número 23. E Schumacher é o líder. Em pista aberta à sua frente para conquistar a segunda vitória. Christian no box. Christian vai para o box, Verstappen também. Eles vão parando. Aí Schumacher. Christian já foi embora. Bom o trabalho da equipe Arrows de Christian Fittipaldi. 25 segundos a vantagem de Schumacher para Berger, só que o Schumacher já parou e o Berger não. É muita vantagem para Schumacher, que vem para completar mais uma volta. Vem para completar a volta de número 24. Passou Schumacher, ele que é o primeiro, Berger é o segundo, Barrichello é o terceiro, Brando é o quarto, Prince é o quinto, Rio é o sexto, Morbidelli é o sétimo, oitava posição para Christian Fittipaldi. Voltou bem na oitava posição, voltou na frente de Verstappen, ele também parou junto com ele. O Schumacher, que vinha virando na casa de 1,15, virou nessa primeira volta com pneu novo, 1,17,3. E o Barrichello fez agora há pouco, na penúltima, a sua melhor volta, 1,16,3. E o Berger, agora que aperta bastante, virou 1,15,9. A diferença neste momento do Schumacher para o Berger é 23,5, tende a aumentar porque o Schumacher agora que está com o pneu aquecido. E o Wendlinger entra no box pela segunda vez. Muito bem, Schumacher na ponta. Você viu o que aconteceu com a Ayrton Senna, mas mais importante saber do próprio Senna, como ele viu esse acidente. Com ele está o repórter Roberto Cabrini. Você, Cabrini? Pois não, Galvão, aqui está o Ayrton, ele explica agora o acidente que o tirou do Grande Prêmio do Pacífico. O que aconteceu foi que na largada a gente patinou demais, perdeu a liderança para o Michael, mas até aí tudo bem, até na primeira curva dava para tentar arriscar uma freada, só que seria no limite, provavelmente poderia ter um acidente. Então eu sempre procurei manter a segunda posição seguro, vi que não tinha ninguém ameaçando, tive que dar espaço para o Michael de certa forma. E aí o Hakkinen veio de trás como um louco e me deu uma pancada por detrás, com o nariz do carro dele. Jogou a traseira do meu carro no ar, eu virei, e aí o Larini veio também no meio dos carros, que houve um acidente então com consequência. E o Larini acabou batendo no meu carro, jogou meu carro, uma pena. Acho que foi um acidente de corrida, ou ele se precipitou, o que você acha, a sua visão? Ah, ele se precipitou, é óbvio que ele se precipitou. Ele não tinha ninguém perto dele, não tinha motivo para frear muito tarde, era impossível qualquer ultrapassagem. Ele veio simplesmente, perdeu completamente a referência e deu uma pancada por trás. E eu acho que isso muitas vezes acontece em corridas. Hoje o problema é que a gente está cheio de jovens, hoje na Fórmula 1, todos entrando rapidamente e todos eles não têm ainda muita noção do perigo que eles expõem, além de causar um erro como esse. Então, ou a FIA toma providência para colocar as coisas nos lugares, ou então a gente começa a guiar duro também. E a consequência é que vai ter muito mais acidente, incidente, muitas vezes por culpa do que vem atrás, culpa que vem na frente, mas a consequência vai ser que vai ter carro fora da pista toda hora e gente botando a culpa no outro. É só isso aí. Como aconteceu com o Irvine no ano passado no Japão, não houve acidente, mas foi absurdo. Tanto é que depois no Brasil aconteceu aquele absurdo. Eles tomaram a iniciativa. Aqui eles têm que fazer a mesma coisa. Só isso. Galvão Bueno. Aí, portanto, Ayrton Senna explicando o seu acidente. Ele deu a passagem realmente, ele tentou evitar qualquer possibilidade de acidente com o Schumacher, freou para dar a passagem e o Hakkinen perdeu a referência e bateu por trás. E o Hakkinen também já está fora da prova. 26 voltas completadas. 26 voltas completadas, a vantagem de Brando para Rio 5,9. Schumacher é o primeiro, Berger é o segundo, Barrichello é o terceiro, Brando é o quarto, Rio é o quinto, Morbidelli é o sexto, Christian Fittipaldi é o sétimo, você vê aí, Rubinho, sempre na balada, na briga com o Martin Brando. Vamos ver na parada dos dois. Vamos ver na parada dos dois. O Brando deve ir pro boxe já já. A equipe está prontinha, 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 a equipe de Martin Brando. Deu uma balançadinha ali, Rubinho. Dirigindo com muita perícia, o Rubinho. Rubinho que vem na terceira posição, Martin Brando é o quarto.
Tem a impressão que o Brandon deve ir para o boxe nessa volta. De Brandon para Rio, 4.2. Rio é o quinto colocado. Rio já parou. Mas de Brandon deve parar aí. Aí você vê o Brandon. Vamos ver se o Rubinho vai junto. Tem que ser depois dessa curva. Rubinho passou. Brandon puxa para a direita e vai para o boxe. Martin Brandon vai para o boxe. Também Berger. Rubens Barrichello é o segundo. Rubinho Barrichello é o segundo. Em primeiro Schumacher, em segundo Barrichello. Berger no boxe. Também Martin Brandon. A terceira posição passa a ser do Damon Hill. O quarto Morbidelli. E vai-se embora Ferrari. Vai-se embora Ferrari. Brandon está no boxe. Só agora saiu Brandon. Demorou Martin Brandon. Foi bom para Rubens Barrichello. Schumacher é o primeiro. 33 segundos atrás Rubens Barrichello. Depois vem Damon Hill, 3 segundos atrás de Rubens Barrichello. O quarto, ainda Berger. E colado ali atrás, Christian Fittipaldi. Recuperando a sua quinta posição. Ele que já parou. Vem muito bem na prova Rubens Barrichello e vem muito bem Christian Fittipaldi. Rubinho é o segundo, Christian é o quinto, mas Rubinho ainda não parou. É aquilo que eu dizia, ele faz um, como ele determinou, um long trip, uma longa viagem. 80 litros na primeira leva, pneus duros, para parar depois dos outros. Depois faz uma viagem também longa na segunda parte. E guarda um trecho curto para pouco combustível, ou seja, pouco peso, e pneu C. Pneu macio que ele diz, aí vou arrepiar no final. É por isso que ele já está andando mais, bem mais lento que, Schumacher e Hill. Schumacher virou 14.7, o Rubinho 16.2 e o Hill virou em 15 cravados. Quer dizer, daqui a pouquinho, inevitavelmente, o Rubinho vai ter que parar. Você vê aí, o Brandon e logo à frente dele o Christian. Vem o Christian para completar a volta, o Christian que é o quinto. Brandon é o sexto e Verstappen é o sétimo, eles vêm juntinhos. Christian Fittipaldi em quinto. Em sexto, Martin Brandon. Em sétimo, Verstappen. Quinta, sexta e sétima posições. Eles vêm já pela volta de número 29. 94, Fórmula 1. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1, 94. Oferecimento. Bio. Aí a pressão de Martin Brandon em cima de Christian Fittipaldi. Tem o carro mais veloz, Martin Brandon. Bota a pressão em cima do Christian. Vai fazendo uma corrida inteligente o Christian. É, o Christian me dizia antes da corrida que ele é um dos que realmente pode tentar essa história de fazer uma parada só. Mas tem que parou cedo, né? Parou antes o companheiro dele, Morbidelli, que parou a duas voltas apenas. Parou antes do Brandon, para o antes do Berger. Teria que ter colocado agora todo o combustível necessário e o pneu mais duro para tentar ir até o final. Estamos na volta de número 30. Aí Christian na quinta posição com Martin Brandon em sexto. 94 Copa do Mundo. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94, oferecimento. Biotônico Fontoura. Brahma Chopp. Rainha System. Ford. E Colinos. Você viu ali como o Christian deixou a parte de fora para o Martin Brandon, veio no traçado por dentro, saiu mais lento, é claro, perdeu um pouco o traçado. Mas o Brando que veio mergulhando foi lá fora, quase saiu da pista. Boa manobra de Christian. E olha só o Damon Hill. Aí em cima do Rubens Barrichello, a briga que vale a segunda posição. Rubinho é o segundo, Hill é o terceiro. Berger é o quarto, Christian é o quinto. E sempre Schumacher na frente. Praticamente 40 segundos à frente de Rubens Barrichello, essa briga vale a segunda posição. O Hill já parou, o Rubinho não. Abre de novo o Rubinho. Ele não quer briga agora, tá certo. Não, e agora, Galvão, o pneu deve estar no limite, porque o Rubinho já passou a virar 1,19.
Já completa 30 voltas com o primeiro jogo de pneus. Olha só como ele já teve que fritar. Vamos ficar de olho que já já ele deve ir para o boxe. É boa a sua terceira posição. Vai ir para o boxe. Ele leva aí 12.8 de vantagem para Berger. Como a entrada é lenta, é pouco para sustentar essa terceira posição. Mas que era normal voltar à quarta posição, porque ele ainda não parou. Christian em quinto, em sexto, Brandon em sétimo, Verstappen. Você vê os três aí. E o Christian tem tráfego ali à sua frente. Aí o Senna abandonou na primeira curva, atingido que foi por trás, pelo bico do carro de Mika Hakkinen. Ayrton Senna já explicou todo o acidente na entrevista ao repórter Roberto Cabrini. Aí o Rubinho no box. Está dizendo que era a hora certa de parar depois de 31 voltas. Carro no chão e vai-se embora. Vai-se embora Rubens Barrichello. Ele vai voltando na quarta posição, porque o Christian está aí é o quinto, olha. Não conseguiu, vai sair dali. Vamos aguardar para ver se ele saiu na frente. Você vê o Christian que tem ali do retardatário, o Martin Brundle e o Verstappen. E o Rubinho na frente desse carro, que está à frente de Christian Fittipaldi. Olha lá o Rubinho, quarto, quinto Christian, sexto Brundle, sétimo Verstappen. Todos parando aí, restabelecidos os posicionamentos. Schumacher primeiro, Rio segundo, Berger terceiro, Rubens Barrichello quarto, Christian quinto, Brandão sexto, Verstappen o sétimo. Os sete já pararam para uma primeira troca e para o primeiro reabastecimento. Só uma curiosidade para esclarecer bem o telespectador. Você sabe que durante os treinos existe um fiscal na porta do box que autoriza ou não a saída de um piloto para o treino, mas na corrida não existe. A responsabilidade é de cada piloto, ele sai, acabou de trocar pneu, ele sai batido. A La Rússia ali à frente do Christian. Isso acaba sendo bom para o Rubinho, que ele pode ficar por ali um pouco. Em quarto, o Christian que fica meio no sufoco, que não consegue a ultrapassagem, e tem a pressão de Martin Brando, que traz com ele Verstappen. Aí Schumacher abrindo o caminho. Vai abrindo o caminho, Michael Schumacher, que é o primeiro colocado. Faz a ultrapassagem em cima da Lotus. Nós vamos com 34 voltas, você confere a classificação. Isso depois de 32, nós temos 33 voltas completadas e estamos na 34ª. Terceiro Berger, 4 Rubens Barrichello. Vai aparecer Christian Fittipaldi na quinta posição, com Brandão em sexto. São os seis primeiros e aí está Michael Schumacher. Verstappen é o sétimo, Frentz é o oitavo, Morbidelli o nono. Wendler é o décimo, Alboreto o décimo primeiro, Katayama o décimo segundo. Depois vem Pierre Luigi Martini, Arcuri Suzuki, Eric Bernard, John Herbert, Eric Comar, Pedro Lamy. Perdeu um pouco o contato o Martin Brando, Verstappen chega. E o Christian ainda não conseguiu passar a La Rússia. E o Rubinho abre um pouquinho. Mantendo a quarta posição. Tem motores iguais ali, a La Rússia e o Christian, motores Ford. Depois vem o motor Peugeot, depois vem outro motor Ford ali atrás com o Verstappen. As diferenças no momento, de Berger para Barrichello, 10.7, de Barrichello para Christian, 4.3. Schumacher já abre a 35ª volta. Num total de 83, tem corrida. E olha só, o Schumacher já vai se aproximando ali do Verstappen, que é o sétimo colocado. Schumacher já vem se aproximando do Verstappen. Agora ele entra numa zona um pouco perigosa de ultrapassagem, porque o piloto que está à frente tem que permitir a ultrapassagem do líder, mas não pode dar bobeira para quem está brigando de posição com ele. Verstappen, que é o sétimo, Brandon, que é o sexto, Christian, que é o quinto. E lá vem Schumacher, vem voando baixo. Vem atrás da segunda vitória, vem atrás de mais 10 pontos, tentando abrir logo 20 pontos em duas provas do seu grande rival no Campeonato Brasileiro, Ayrton Senna. Vem se aproximando realmente do Verstappen. Um carro incrivelmente no chão.
essa Benetton. Verstappen já deu sinal para ele, ó. Pode vir que eu saio da frente. Já saiu. Lá foi Schumacher. Já passou pelo Verstappen e vai para cima de Martin Brundle. Isso não é mais segundo piloto, isso é um auxiliar. É aquela história, deve ser o quinto piloto. O primeiro é o Schumacher, o segundo está vago, o terceiro está vago, o quarto também. Depois vem o Verstappen. Aí o Jos Verstappen. E à frente, Michael Schumacher. Mais uma vez, a gente agradece a compreensão da equipe Benetton, do seu diretor Flávio Briatore, com um pedido feito para a identificação dos dois carros. E você repare, o carro do Schumacher tem três pontos vermelhos à frente. No bico, dois círculos ali no spoiler dianteiro e mais uma mancha vermelha onde ele carrega a câmera on-board, a câmera da foca que pega a imagem de dentro do carro. Christian continua ali atrás da LaRusse. Com isso o Rubinho tenta abrir. Já abre 4.4 do Christian Fittipaldi. Rubinho é o quarto, Christian é o quinto. E aí o Schumacher, olha como ele usa menos pista do que o Martin Brundle. Vem para cima do Brundle. Não mexe o carro, mas é uma coisa impressionante. Já passou pelo Brundle, já tem Christian Fittipaldi à sua frente. Com isso, deu um espaço entre Christian e Brundle. O Brundle favoreceu a ultrapassagem ali de Schumacher. E com isso, Christian respira um pouco mais. Agora tem dois carros à sua frente. LaRusse e Lotus. E o Rubinho vai abrindo. Christian faz a primeira ultrapassagem. Schumacher também passa, o Martin Brundle fica mais para trás. Ficou bom para o Christian. Agora, Brundle e Verstappen vêm ultrapassando juntos na mesma balada. O Christian precisa se livrar dessa LaRusse aí. Christian é o quinto, Barrichello é o quarto. Ele está fora da prova. Pressão de Verstappen em cima de Martin Brundle. As equipes principais, Williams, McLaren, Benetton e Ferrari, todas ali aguardando. A única equipe que já tem os pneus colocados na posição é a Ferrari de Gerhard Berger. Os outros, os mecânicos estão por ali em posição, mas sem pneus. Os pneus estão sendo pré-aquecidos dentro do box. O Berger que não parou muito cedo, não. Ele parou na 28ª volta. Schumacher passa e vai ali para cima do Christian. Brundle fazendo também a ultrapassagem. E o Schumacher ali colado no Christian. E o Christian não consegue se livrar do retardatário. Nitidamente, como eles falam na mesma língua, o mesmo motor, ele fica sem potência. E a gente está vendo aí um Schumacher extremamente cuidadoso. Ele está atrás do Christian. Ele ficou atrás do Brundle muito tempo. E agora está atrás do Christian já há mais de duas voltas. Ele tem que esperar a aproximação para aproveitar a reta oposta. Aí eles vêm para a reta principal. Tanto que Schumacher virou aí 18.8 na última volta. Nós estamos na volta de número 38. Não se aproxima de novo, hein? Foi o Brundle que se aproximou do Schumacher ali. Agora na curva ele vem. Mas você viu que na reta ele não se aproximou. É, isso prova que realmente a Benetton começa a fazer um bom campeonato, essa boa temporada, à custa do chassi mesmo, do carro muito bem equilibrado. Porque falta, evidentemente, potência para um V8 na hora de uma briga, por exemplo, com o Renault. Se bem que nessa pista havia um favorecimento, agora o Christian dá sinal para o Schumacher. Esperou o ponto exato, dá o sinal, mas ele também não chega. Mas eu ia dizendo que numa pista como essa, um motor que tem a potência toda do Renault só tem a capacidade de utilizar 45% dessa potência. Olha a travada do Schumacher, hein? Está enrolado ali, hein? Olha, o carro do Schumacher mostrou não ter potência. Agora ele vai porque o Christian abriu e o Brundle vai junto. O problema do Christian é que o Brundle veio junto, o Christian perdeu a quinta posição. Ele teve
Olha, agora eu entendi direitinho o sinal que o Christian deu na reta oposta, porque ele queria que o Schumacher passasse ali, enquanto o Brando não poderia dar o golpe e se aproximar. Aconteceu exatamente o que o Christian não queria, que foi num ponto aí, numa curva, numa freada, que aí o Brando pode se aproximar. E outro detalhe, quase que o Brando toca o Schumacher. O Christian ficou preocupado em permitir a ultrapassagem no Schumacher, porque ele é o líder e já estava 2,5 voltas atrás do Christian. Antes que houvesse qualquer bronca com o Christian, ele queria abrir o caminho. O Brando se aproveitou bem. Mas repare que o Schumacher, na reta, não está se aproximando como vinha se aproximando no início. Schumacher, Rio é o segundo, Berger é o terceiro, Barrichello é o quarto. O quinto é Brando, o sexto é Christian Fittipaldi, o sétimo é Joe Verstappen. São os 7 primeiros colocados. Vamos pela volta de número 40. 94 Copa do Mundo. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94. Oferecimento Brahma Chopp. Rainha System. Ford. Colinos. E Biotônico Fontoura. Damon Hill, que é o segundo colocado. Olha, saiu caro para o Schumacher todo aquele tempo que ele perdeu na negociação de ultrapassagem do Brando inicialmente e principalmente depois do Christian. Ele estava 40 segundos, mais de 40 acima à frente do Hill, e agora está 34,9. Sei que o Hill também não tem um carro muito equilibrado, você viu aí nessa saída de curva. Então vamos às diferenças agora nesse momento da corrida. O Schumacher em cima do Hill, 34,9. O Hill em cima do Berger, 16,9. O Berger em cima do Barrichello, 13,2. Estava em 7, aumentou bastante. Barrichello em cima do Brando, 11,9. E o Brando em cima do Christian, 1,5. E o Christian em cima do Verstappen, 1,1. Ali entre os três praticamente não existe diferença. Você vai vendo o Damon Hill. Agora o Schumacher abriu espaço. Quer dizer, abriu espaço, está com pista limpa. O Hill está com pista limpa. Então é bom a gente sentir na próxima volta o tempo de cada um deles, para ver como é que eles vêm na balada, qual é a realidade atual da prova. Vamos com 41 voltas, vamos chegar à metade da prova daqui a pouquinho. Aí o Damon Hill, que é o segundo colocado. Aí com muito cuidado o Damon Hill, que já esteve fora da pista, né? Logo no início. E o Berger? Berger é o terceiro, 17 segundos atrás do Hill. Aí o Hill, 34,7 a vantagem de Schumacher para Hill. É grande de espaço e grande pelo número de carros à frente do Hill, que o Hill vai alcançar daqui a pouco. E vai aumentar mais, porque era 34,9, caiu até para 34,7 desde o último momento que eu falei. Só que agora o Schumacher já voltou, ele que estava virando 16, 17, já voltou a virar na casa de 14, 14,6. Já aumenta a diferença para 35,814 milésimos. Nessa última volta, que foi de número 41, só os dois completaram até agora. Schumacher virou 14,6 e o Hill 15,7. O Berger 16,6. Os três primeiros completaram, vamos esperar a passagem de Rubinho Barrichello na quarta posição. 14,6 para Schumacher, 15,7 para Hill, 16,6 para Berger. Um segundo entre cada um deles. E 16,9 para Barrichello. Está muito bem o Barrichello, porque ele virou 2 décimos só mais lento do que o Berger. Ele tem pneu B, Williams pronto aí, ele tem pneu B e tem mais combustível no tanque. Ele quer fazer a última parte da corrida curta com pneu C. Exatamente nesse ponto, metade da corrida. E o Hill já se prepara para uma segunda troca. Ferrari e Williams pronta. Benetton e McLaren ainda não aguardo, o Hill vai pro box. Aí Damon Hill. Travou, segura, ajeitou. Aí os pneus sendo colocados. Repare que não é novo, não. É um drama esse problema de pneu. Só pneu. Combustível, muito pouco. Muito pouco. Aí o Hill voltando. Você viu que os pneus não eram novos. Aliás, uma reclamação constante contra este regulamento de 7 jogos de pneus para o fim de semana inteiro.
numa pista abrasiva como essa, faltou pneu para todo mundo. Veja só uma coisa. A McLaren não treinou ontem. O treino oficial para a formação do grid largado, a McLaren não foi à pista para economizar pneus. Rubens Barrichello deu uma volta, não foi à pista para economizar pneu. E aí o Senna dizia, o meu Amap hoje vai ser complicado porque eu não tenho pneu para o Amap. Apenas alguns exemplos. Vamos na volta de número 43. Pensamentos Mortais, filme inédito com Demi Moore e Bruce Willis, neste domingo em primeira exibição. Você viu Schumacher em primeiro, Rio, Aive Berger, Barrichello, Brando é o quinto, Christian Fittipaldi o sexto. Os dois já têm uma volta. Os dois já tomaram uma volta. E o Schumacher se aproxima de Barrichello. E aí você acompanha a sequência da classificação e vai vendo Berger, que é o terceiro colocado. Então o Rio já fez a sua segunda troca, a Ferrari está pronta. Benetton e McLaren não tem pneus por ali. Berger. O Rio voltou e o Berger se aproximou, é claro, né? Fez uma parada muito rápida o Rio e o Berger está ali, ó. Já está enxergando o Rio, está indo para cima. Suzuki está ali na frente dele. De Rio para Berger, 2.1. Berger vem para fazer a ultrapassagem, passa de passagem pelo Suzuki. Berger parou bem depois do que Rio para a primeira troca. E o Rio já fez a segunda. Leva a vantagem aqui em relação a Schumacher, a Berger, Barrichello, Brandão e Christian Fittipaldi. O Rio foi o único a fazer a segunda troca. E mantém ainda a segunda posição. Boa posição na prova de Damon Hill. Isso é muito difícil, aproximação em relação a Schumacher. Aí, o Katayama. O Kiyo Katayama, abandonando a prova do Grande Prêmio do Pacífico no Japão. 94 Mundial de Vôlei. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94. Oferecimento. Rainha System. Ford. Colinos. Biotônico Fontoura. E Brahma Chopp. 16-3 de Rubinho Barrichello contra 17-4 de Berger. Berger que é o terceiro, Rubinho é o quarto. E aí o Rio, segundo colocado na prova. Já passamos da metade da prova, o Grande Prêmio do Pacífico em Haida, no Japão. Segunda etapa da temporada. Senna completa duas provas sem marcar pontos. Ficou a seis voltas do final do Grande Prêmio do Brasil e aqui não fez nem a primeira curva, já que foi atingido parte traseira do seu carro pelo bico do carro de Mika Hakkinen e tirou o Senna da prova. Aí Rio para ganhar a reta de novo, para completar mais uma volta. O Schumacher completou a volta de número 45 e 1.15.1. O Rio 1.14.3. Olha o Verstappen ali para cima do Christian. Christian é o sexto, Verstappen é o sétimo. A briga é feia ali entre os dois. Christian em sexto, Verstappen em sétimo. A diferença de cronômetro que é desnecessária porque ela é absolutamente visual. Ali cada um deles parou apenas uma vez. As condições dos pneus devem ser muito parecidas, embora o carro da Benetton, por ser mais equilibrado, consuma mesmo, menos. E os dois pararam exatamente na 24ª volta. Rubens Barrichello vem tirando em relação ao Berger, hein? Tirou mais 7 décimos nessa volta. A diferença já cai para 11.8. Berger virou 16.8, Rubinho virou 16.1. O Brando virou 14.9. Melhor volta nessa... Volta de número 45 foi do Rio, 14.3. E aí o pega de Christian Fittipaldi com Jos Verstappen, valendo pela sexta posição. Na oitava posição vem o Frentzen, bem meio longe deles há 8 segundos atrás. Schumacher já completa a volta de número 46, abre a volta de número 47.
Suzuki. Aguri Suzuki, companheiro de equipe de Rubens Barrichello. Como o Irvine está suspenso, deu ali forte. O Suzuki ficou encaixado ali. Vai para o box, Christian. Vai para o box, Christian Fittipaldi. Então fica definitivo que uma parada não dava. 47ª volta, vai para o box, Christian Fittipaldi. Verstappen passa a ser o sexto. O oitavo vai ser Frentzen. O Morbidelli está 12 segundos atrás, pode tomar o lugar do Christian. Deve voltar ali pela 10ª posição. Aí o Aguri Suzuki, que correu aqui no Japão, mas não vai correr em San Marino. Quem vai correr em San Marino, na Jordan, praticamente certo, Andrea De Cesare. Já saiu o Christian dos boxes. Trabalhou rápido a equipe Arrows. Christian deve ter voltado ali na 10ª posição, pode ter voltado na 9ª. Se voltou na 9ª, voltou à frente do seu companheiro Morbidelli. Mas lembrando a você, que o Schumacher tem que parar de novo, o Berger tem que parar de novo, Barrichello, Brandon e o próprio Verstappen. E você vê aí. É o novo sexto colocado. Aí está o Verstappen. É mais lento. Passou pelo boxe, segue Verstappen. Você passa a ver Rio. Segundo colocado. Schumacher já está na volta de número 49. Virou um 15-7. Aí o Day morreu. Volta de número 48 de Schumacher, 1:15.7. Vamos ver o Rio quando completar aí. Sai da curva de entrada do box e entra para a curva de entrada da reta. Vem para completar a sua volta. Schumacher completou de número 48, 1:15.7. O Rio passa agora. Aí a vantagem de Barrichello para Brandon. Rio passa 1:15.2, mais rápido que Schumacher, mas a diferença é muito grande. Repare, Schumacher já está aí para completar outra volta. Na mesma volta, só Schumacher e o Berger. Berger voltou a virar mal, 17-6. Aí Schumacher, líder absoluto, quase 1 minuto de vantagem. Um dos dois grandes favoritos da prova, o Senna ficou na primeira curva, ele passou a ser o favorito absoluto do Grande Prêmio do Pacífico. Calvão, você estava certo, o Fittipaldi, o Christian voltou atrás do Morbidelli, 9ª colocação, ele está 8.8 atrás do Morbidelli. Morbidelli tem que parar. Não é boa a posição do Christian. Porque o Morbidelli está 1 segundo atrás do Frentzen. Os dois parando, Frentzen e Morbidelli, o Christian volta para a 7ª posição, que era a posição dele. Aí você vai acompanhando o líder da prova, Michael Schumacher. Berger virou 17-6. Rubens Barrichello, 16-9. E lá vem a fera. Vem e completa mais uma volta. Aí na volta de número 50, no total de 83. Completa 50 voltas e abre de número 51. Benetton pronta para troca, McLaren também. Ferrari também. As três prontinhas para uma troca. Vamos ter movimento nos boxes já já. Schumacher, Berger e Brandon vem para uma segunda troca. É bom porque o Brandon já está colado no Rubens Barrichello. Olha só. Como o Brandon já vem ali colado no Rubinho. Damon Hill vai parando. Vai parando o Damon Hill. Vai parando o Damon Hill. Vai ficando bom para Barrichello, ficando bom para Christian. Vai parando o Damon Hill. E aí a tristeza do Frank Williams. Ayrton Senna na primeira curva e Damon Hill na volta de número 51. E motor, hein?
vamos aguardar para ver, deu a impressão que você voltou. Você viu a pressão toda ali do Brando? Em cima do Barrichello e o Schumacher está aí. Schumacher vem para a sua troca. Vamos ver. Benetton trabalha sempre muito bem nessa troca. Carro no chão. Você viu que para evitar problemas, os pneus foram trocados, estavam prontos. A equipe manteve o carro no alto até que acabou o abastecimento. Só aí botou no chão e ele foi embora. Não foi uma troca excepcional, mas extremamente irregular. A primeira foi 8.0 e essa foi 8.3. Ou seja, botaram o mesmo tanto de combustível nas duas vezes. Porque os pneus foram trocados antes. Os caras aguardando a terminar de colocar o combustível. Rubinho e Brandon. Brandon deve ir para o box. McLaren prontinha, prontinha. Barrichello é o terceiro, porque Rio está fora, hein? Schumacher é o primeiro, Berger é o segundo, Barrichello é o terceiro. Brandon na briga ali é o quarto. O Brandon deve parar antes do Rubinho. E depois o Rubinho vai, quando parar, deve ter um carro mais rápido. Olha como ele força a ultrapassagem. Grande Rubens Barrichello, meteu logo por fora, para não correr o risco do Brandon vir. E o Brandon não vai para o boxe agora não. Ele parte na captura de Rubens Barrichello. Arrojo e determinação do Rubinho, hein? Ficou fechado a linha de dentro, ele viu que o Brandon vinha e disse, não, vou por fora mesmo. O Rubinho está realmente resistindo heroicamente, porque o carro do Brandon é mais rápido. Tanto que o Brandon só está nessa posição porque ele demorou muito na hora do seu pit stop, ele teve problema, a McLaren teve problema, ele demorou bastante, perdeu muito tempo. Agora está atrás do Rubinho, o Rubinho está segurando realmente ali no braço. E coloca outro carro entre os dois de novo, olha aí. Vai guiando como gente grande, Rubens Barrichello. Os obstáculos vão surgindo, ele vai abrindo, olha que o Brandon não passa, vai ter que passar na freada. Vai com uma prova guiando como gente grande o menino Rubens Barrichello. Vem na terceira posição. Christian está em oitavo. Isso quer dizer que quando Frentzen e Morbidelli pararem, ele passa para sexto. Porque ele está 9 segundos atrás do Morbidelli, que está 1 segundo atrás do Frentzen. E os dois têm que fazer uma segunda parada. O quinto é Verstappen, o sexto é Frentzen. O sétimo é Morbidelli, o oitavo é Christian Fittipaldi, que já parou uma vez. Aliás, uma vez a mais do que Frentzen e Morbidelli. Agora sim. O Martin vai para o box. Com isso o Rubinho passa para respirar um pouco. Brandon chegou lento ali. Demorou para chegar na posição. Trabalhando a McLaren. Os pneus estão ok. O carro está no chão. Aí saiu 9.5. Também não foi um trabalho brilhante não. Aí vem voltando o Brandon e você vai vendo o Berger, que é o segundo colocado, Rubens Barrichello é o terceiro. 94 Copa do Mundo. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94. Oferecimento. Ford. Colinos. Biotônico Fontoura. Brahma Chopp. E Rainha System. Aí você vai vendo o Berger, que é o segundo colocado. Ele tem 14 segundos de vantagem para Rubens Barrichello. Os dois têm que parar. Agora, o Berger andou de pneu C e o Rubinho andou de pneu B. Eles vêm andando no mesmo ritmo. Na mudança de pneu, se o Rubinho voltar de C, a tendência é que o Rubinho possa ser mais rápido do que o Berger na parte final da prova. A diferença de 52 de Schumacher, que é o primeiro, para Berger, que é o segundo, Barrichello é o terceiro. Verstappen é o quarto, Brando é o quinto, Frentzen é o sexto, Christian Fittipaldi é o sétimo. Já passou o Morbidelli. A ameaça maior que sofrem os dois aí, que sofrem Berger e Barrichello, é do Verstappen, que está 7 segundos atrás do Barrichello e que vem virando mais rápido que os dois, quase 1 segundo por volta. Agora também é outro que parou uma vez só e também tem que parar. Aí o Berger vai brigando com a estabilidade de sua Ferrari na segunda posição. Senna está fora, Hill está fora, Mika Hakkinen está fora. Nicola Larini está fora. Uma Ferrari, duas Williams, uma McLaren, dos carros de ponta. Berger brigando muito com o carro. Instável a essa altura já a Ferrari.
Ele não para não, ele vai embora, ele vai em frente. Vamos ver a volta do Berger, ele teve pista limpa, hein? Vamos ver em relação ao Rubinho Barrichello. Na volta anterior o Berger fez 16,4, o Rubinho fez 16,0. Berger passa 16,4 de novo. Faltando 29 voltas. Rubens Barrichello passa para completar a volta. 16,2. Outra vez ele foi mais rápido, Verstappen. Outra vez ele foi mais rápido. O Verstappen que se aproximava de Rubens Barrichello, como dizia o Reginaldo, só tinha parado uma vez. Tinha que parar de novo. Mais uma vez, Berger e Rubinho Barrichello serão os últimos a parar para a segunda troca. É impressionante, a Benetton é uma em cima da outra. Trabalha redondo toda vez no box. Aí voltando o Jos Verstappen. Brando é o quarto, Verstappen é o quinto. Mas já voltou assim, né? Saiu muito rápido do box, né? Ei, Verstappen, o que isso andou fora da pista todo dia? Olha o Flávio Briatore e a vibração da Ferrari. Você viu a imagem do diretor de equipe da Benetton dando um murro ali no controle. E o mecânico da Ferrari que morreu de rir. Bonita a captação da imagem da TV japonesa no momento exato. Schumacher é o primeiro, Berger é o segundo, Barrichello é o terceiro. Olha só. Saiu. Você viu ali como ele saiu? Houve o erro dele mesmo, porque ele saiu muito aberto. Sentiu que vinha na frente do carro na reta. Trouxe para a linha de dentro, acelerando muito. Olha o Briatore dizendo assim, não adianta. A gente trabalha, dá um carro, o melhor carro do mundo. Se a Williams era o carro do outro planeta, esse ano a Benetton é o carro da outra galáxia. Dá o melhor carro do mundo para ele fazer isso. Foi exatamente, foi um erro de principiante. O Verstappen é a segunda corrida que ele faz na vida dele na Fórmula 1. Estreou no Brasil. Está substituindo o J.J. Leto. Enquanto o Leto se recupera de uma operação que ele sofreu na quarta, quinta e sexta vértebra da coluna cervical. E o Verstappen, o que aconteceu foi exatamente que, como disse o Galvão, ele abriu demais na saída do box. Percebeu a Sauber atrás dele. Teve que fechar rápido para fazer a curva na frente. E rodou. Olha aí agora o Berger no box para a sua segunda parada. Importante, hein? Vamos ver. Essa é importante, que o Rubinho vem por aí. Você viu que para entrar no box é a dificuldade do Berger. Parou o Berger. Vamos ficar de olho no Rubinho. Berger e Rubinho vem subindo pelo outro lado do circuito. Martin Brando vem atrás dele. Aí o Berger voltando. Aí Berger voltando para voltar na frente ainda. Ele volta ali, o Rubinho pintou na reta. Aí o Berger voltando na segunda posição. E Barrichello ainda tem que fazer uma troca. O Berger está imediatamente à frente do Schumacher. O Schumacher agora, se passar, vai dar uma volta nele. E um detalhe, né? A Ferrari é sempre a campeã realmente no trabalho de pit stop. Aí você vai ver a classificação. Você vê Schumacher. Como o Berger voltou na frente do Schumacher. O Schumacher ele pronto para botar uma volta. Praticamente uma volta na frente. Berger que fez a sua troca. Schumacher logo ali atrás do Berger. A briga de Berger, de Barrichello, de Martin Brando. Pela segunda posição, porque o Brando também está próximo. Christian Fittipaldi, como nós dizíamos, já recuperou a sua posição, a quinta posição. O primeiro, esse que você vê aí, o segundo é Rubens Barrichello e o terceiro é Gerhard Berger. O Barrichello completou a volta na frente do Berger. O primeiro é Schumacher, o segundo é Barrichello, o terceiro é Berger. O quarto é Brando, o quinto é Christian Fittipaldi. Confira, Schumacher, Barrichello, Rubens Barrichello em segundo. Em terceiro, Berger, em quarto, Brando. E vem aí a quinta posição. Christian Fittipaldi na quinta posição. Frentzen é o sexto.
Vamos já na volta de número 59, no total de 83, você acompanha as classificações seguintes, da sétima em diante. Corrida de muita tensão. Olha o Verstappen voltando. Promessa ainda de mais uma parada para cada um. O Rubinho ainda não deu a segunda, hein? Confirmando aquilo que nós dizemos no início, ele faria duas longas viagens, com pneus duros e muito combustível, deixando para uma parte curta de pneu macio e de ritmo fortíssimo no final da prova. Você vê ali passando o carro do Wendlinger, que vem na nona posição. E aí Rubens Barrichello, ele vem para colocar uma volta em cima do Wendlinger. Wendlinger é o nono colocado e Rubinho vem para botar uma volta em cima do Wendlinger. Vai fundo, vai firme Rubens Barrichello. E não fez a segunda troca ainda. De repente ele apronta uma surpresa de fazer uma parada só. É muito difícil. Aí Rubinho, faz a ultrapassagem em cima de Wendlinger. Vai-se embora, Rubinho. Olha o Berger, que é o terceiro. Aí o terceiro colocado, que é Berger. Isso quer dizer o seguinte, o Rubinho, se parar essa diferença, não dá para ele voltar em segundo. Tentativa de voltar o mais próximo possível do Berger para ter o pneu C para atacar. Para poder tentar brigar pela segunda posição. E logo atrás vem o Schumacher. O primeiro colocado está logo atrás ali do terceiro. Tentando colocar uma volta no terceiro. Só os três estão na mesma volta. Schumacher, Barrichello e Berger. Christian é o quinto colocado. Vem 26 segundos atrás de Martin Brundle. Mas é bom porque ele está 12 segundos na frente do seu companheiro Morbidelli, que é o sexto. A grande meta do Rubinho deveria ser o pódio. E aí ele tem, em relação ao Berger, no momento, uma vantagem de 7 segundos. E o Berger, em relação ao Brundle, 8 segundos. Quer dizer, somando tudo isso, dá 15 segundos. É o tempo que ele teria que parar para fazer a troca, sair contando com desaceleração e retomada de velocidade, que é bastante difícil conseguir isso. É complicado. Aí o Jean Todt, a Ferrari toda de olho. O Berger na terceira posição. Rubens Barrichello virou 17-2, Berger 16-5, é claro. O Berger botou pneus novos. E veja que o Schumacher dirige com extrema cautela. Sem nenhum tipo de pressão, com extrema cautela, ele nem se aproxima do Berger ali. Está livre, andando livre, e virou 16-6. Você vê o Rubinho, vê o Wendlinger ali, que é retardatário, e aparecendo o Berger, que é o terceiro colocado. É importante ficar de olho para ver que horas Rubens Barrichello vai parar. Ele é o último a fazer a segunda troca. Agora nós temos 22 voltas para o final. É o que ele chamava da viagem curtinha, da viagem expressa. Pouco combustível e pneu macio. Uma tática arriscada que por enquanto vem dando certo. Passou Rubinho, passa Berger, atrás passando Schumacher. A vantagem de 6.2 de Rubens Barrichello, que é o segundo, para Gerhard Berger, que é o terceiro. 94 Fórmula 1, a Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94, oferecimento Colinos, Biotônico Fontoura, Brahma Chopp, Rainha System e Ford. Você viu que a diferença vem caindo, caiu para 5.7, absolutamente normal. Porque Rubens Barrichello tem os pneus desgastados de apenas uma troca. Berger acabou de fazer a segunda troca. Tem pneus novos. Ou pelo menos com menos uso. Já que pneu novo ninguém mais tinha para a corrida. Né? Um jogo quando muito. Essa economia que a gente não entende. Eles gastam milhões, mais centenas de milhões de dólares. E dizem que são 7 jogos de pneu para economizar para a equipe pequena. 2 ou 3 jogos por corrida vai fazer uma diferença dessa? Imagina quanto cada equipe gastou para montar todo esse esquema de reabastecimento. Aí Berger no terceiro colocado. Diferença praticamente mantida nessa volta de Barrichello para Berger. 5.609. Caiu apenas um décimo. Do Berger para o Brundle, 6.1. E o Christian está tranquilo na quinta colocação, 11.9 à frente do Morbidelli.
É, o problema é que se o Rubinho parar, não é o Berger, né? O Berger teria que tentar voltar o mais próximo possível para atacar. O problema é que se ele não voltar na frente do Brando, tem dois para atacar. Aí você vai vendo o Berger. À frente dele está Rubens Barrichello. O Wendlinger ali, de retardatário, e logo atrás, Michael Schumacher, que é o líder da prova. Está na volta de número 63, vem para completar a volta de número 63. 94, Fórmula 1, a Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1, 94, oferecimento. Biotônico Fontoura. Brahma Chopp. Rainha System. Ford. E Colinos. Aí Rubens Barrichello no box. Parou o motor. Apagou o motor. Pegou e vai voltar. Perdeu muito tempo o Rubinho Barrichello. Apagou o motor na parada de box. Aí volta Rubinho. Aí voltar para tentar o tudo ou nada. Volta na quarta posição à frente de Christian Fittipaldi. O problema é que ele perdeu tempo ali quando o motor apagou. Agora passa a ter os pneus mais macios, menos combustível, para tentar o sprint final. Ele não contava, era com essa apagada de motor. Perdendo tempo assim no box. Ele que sonha tanto com esse primeiro pódio. Em primeiro, Schumacher, em segundo, Berger, em terceiro, Brandão, em quarto, Barrichello, em quinto, Christian Fittipaldi, em sexto, Morbidelli. São os seis primeiros colocados. Todo mundo fez duas paradas. A equipe Williams recolhendo todo o seu equipamento, porque Senna e Hill estão fora da prova. 4.7 a vantagem de Berger para Brandão, hein? Não é bom o rendimento de Berger. A McLaren de Brandão, a Benetton de Schumacher e a Ferrari de Berger, as três estão por ali. Só a Ferrari de Berger tem pneus prontos. Aí o Brandão, que parte da caça a Gerhard Berger na luta pela segunda posição. ...64 voltas completadas. Restando 19 voltas, portanto, é pouco tempo. Ficou em situação mais complicada, Rubens Barrichello. Aí o Brandão. É o novo terceiro colocado. Mas não se esqueça que todos eles pararam muito antes do Rubinho. O Rubinho deve ter, teoricamente, melhores condições de pneu daqui para frente. Mais de 5 a diferença de Berger para Brandão. As diferenças agora corrigidas, porque já com os pneus aquecidos do Rubinho, que vai passar nessa agora, é o seguinte. O Berger, bom, vocês viram, em relação a Brando, 5.1. O Brando em relação ao Barrichello, 20.2. Mas agora o Barrichello deve fazer uma volta já normal, sendo que essa última ele virou muito, muito... Foi uma volta mais lenta, 1.20.9. Ele se aproxima, daqui a pouco nós damos essa diferença correta. E o Barrichello em relação ao Christian, 13.7. Essa diferença também deve aumentar quando o Rubinho virar agora já na casa dos 17, que é o tempo normal que ele deve recuperar. Schumacher, Berger e Brandão completaram a volta. Schumacher 17.0, Berger 17.3, o Brandão 17.6 e o Rubinho 16.0. Virou mais rápido do que a gente imaginava, virou 16.0. A diferença em relação ao Brando, então, caiu um pouco, é 19.7. Ele deveria ter voltado aí uns 8 segundos, 9 segundos atrás do Brando. A perda de tempo, agora ele tem que tirar mais de um segundo por volta, para tentar brigar. E o Christian acaba de passar 1.17.6. Christian é o quinto colocado, está 15.3 atrás do Barrichello. Aí você vê o pé do Luigi Martini. Fora da prova. A Minardi número 23, Pierluigi Martini. Estava na décima posição. Schumacher. E uma posição curiosa na pista. Três carros. O que está na frente é o segundo colocado. O que vem no meio é o primeiro colocado. E o que vem atrás é o terceiro colocado. Berger, Schumacher e Brandão. Olha o cuidado do Schumacher. Como o Brandão, que é o terceiro, se aproxima ali
para descontar essa volta, né? Tentar descontar essa volta em desvantagem em relação ao Schumacher. Se ele passar o Schumacher, aí os três estariam na mesma volta, Schumacher, Berger e Brundle. É que o Brundle está tentando atacar o Berger. O Berger virou agora 17.9, o Brundle virou 17.3. O Rubinho virou 16.0 na volta anterior. Vamos aguardar essa volta agora. Pierluigi Martini voltando. Como virou o Brundle 17.3, vamos ver o que, que o Rubinho apronta aí. Tem uma torcida boa aí, né, para o brasileiro. O Brundle atacando o Berger, 3.7. Se os dois estiverem próximos, os dois podem forçar o motor ou podem até dar um toque. Os dois fora da pista significariam Barrichello e Christian no pódio. Rubinho Barrichello tirou 1 segundo e 1 do Brundle e 1 segundo e 8 do Berger. 3.7 a vantagem de Berger para Brundle. E o Rubinho vem na captura dos dois. Eles completam mais uma volta. Schumacher completa a volta de número 67. Eles entram pela volta de número 68. 16.7 o tempo de Schumacher. 17.3 o tempo de Berger. 17.2 o tempo de Brundle. Vamos ver o que, que o Rubinho faz. Na outra ele virou 16.2. Se virar 16.2, tira 1 segundo de novo. Tirando 1 segundo por volta, ele não chega em posição de ultrapassagem nas duas últimas voltas para tentar alguma coisa. Teria que apertar um pouco mais. Mas os pneus vão se desgastar do Rubinho, mas mais aqueles que trocaram o primeiro pneu. Aí Schumacher com todo cuidado. Christian Fittipaldi vira 18.3. Rubinho virou 16.6. Tirou 6 décimos em relação ao Brundle. Aí Rubens Barrichello, que vem naquilo que ele chamou de seu sprint final. Menos combustível e pneus mais macios. Aí vem Rubinho, que é o quarto colocado. Christian é o quinto. Berger passa, passa também Schumacher, passa também Brundle. Você vê que não aparece o Rubinho lá ao fundo. 68 voltas completadas, restando 15, portanto. Aí Michael Schumacher, que é o líder. 17.0 Berger, 16.8 Brundle, os dois apertam o ritmo. Aí fica mais complicado para o Rubinho. 17.0 Berger, 16.8 Martin Brundle. Rubinho 16.9. Nessa ele não tirou nada. 3.5 do Berger para o Brundle. 94 Mundial de Vôlei. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94. Oferecimento Brahma Chopp. Rainha System. Ford. Colinos. E Biotônico Fontoura. Aí Christian Fittipaldi, outra grande corrida no Grande Prêmio do Pacífico aqui no Japão. Quinta posição para Christian Fittipaldi. Rubinho em quarto, Christian em quinto. 21.2 segundos a diferença de Rubinho Barrichello para Christian Fittipaldi. Tem tráfego ali em sua frente, a Lotus de novo à frente de Christian. Ele puxa de lado, Lamy ali. Ele ameaça a ultrapassagem, faz a freada, faz a ultrapassagem. Mergulha no hairpin e deixa o retardatário para trás. Olha o Brundle. Olha o Brundle para uma terceira parada. Para recolher. Para recolher Itamurros do volante. Rubinho é o terceiro, Cristian é o quarto. Rubinho é o terceiro e Cristian é o quarto. Rubens Barrichello é o terceiro. Christian Fittipaldi é o quarto. Os meninos do Brasil vêm chegando. Restando 14 voltas para o final. O desespero do Martin Brundle, que sonhava com esse pódio. Um trabalho bonito do Brundle. Vinha muitíssimo bem. Schumacher é o primeiro, Berger é o segundo, Barrichello é o terceiro, Christian Fittipaldi é o quarto. Fim de prova para McLaren, como também já foi fim de prova para Williams. Ferrari e Benetton das feras. As duas tomam as duas primeiras posições. Depois vem Jordan de Rubens Barrichello. E vem Errols de Christian Fittipaldi. Rubinho terceiro, Christian o quarto. Lá ao fundo a tristeza de Martin Brundle. Em se aproximando para completar 70 voltas, Michael Schumacher. Ele tem praticamente uma volta. Olha o Schumacher aí, faz a ultrapassagem em cima do Lamy.
Tem praticamente uma volta em relação ao Berger. Virou 18-0, Berger virou 18-5. Berger virou 18-5. Vamos aguardar o tempo do Rubinho. Berger virou 18-5. Rubinho ainda não passou para completar a volta de número 69, seria a volta dele, porque Schumacher tem uma volta de vantagem. 17-9. Fica longe do Berger. Vai começar a trabalhar por essa terceira posição Rubens Barrichello. Vai tentar tirar Christian Fittipaldi para vir brigar com Rubens Barrichello pela terceira posição. Aí você vê o Morbidelli, o companheiro de Christian. E joga óleo na pista, sai fora. Aí o Morbidelli, periga até se ele jogar óleo na roda traseira, virar no seu próprio óleo. Morbidelli que vinha na quinta posição. Eu tô falando, eu tô dizendo. Tá jogando óleo pra fora. Jogou óleo no próprio pé. Rodou e deixou lambança pra todo mundo. Deixou uma pista encharcada de óleo pra todo mundo. Aí o Morbidelli, tá jogando óleo pra fora? Uma hora esse óleo vai esguichar na roda. Sabe que horas? Que é na hora da freada. Traz o carro, faz o pêndulo para frente, joga o óleo na própria roda. Aí, ó. Ele tá fora. Por erro dele. Agora, deixou lambança pros outros. Schumacher é o primeiro, Berger é o segundo, Barrichello é o terceiro, Christian é o quarto. Frentzen é o quinto. E Wendlinger é o sexto. As Sauber vem na quinta e sexta posições. 71 voltas completadas, 12 para o final. Berger virou 18-3. Barrichello virou 17-3. Fittipaldi virou 18-4. Aí com todo cuidado, Schumacher, eles ainda têm todo esse óleo aí do Morbidelli pela frente. Domingão do Faustão. Fausto Silva e um show de atrações. Neste domingo, 4 da tarde. É a Minardi, um choque. A Sauber por ali. O Ed Jordan. Olha o Rubinho naquela posição. O Rubinho aparece aí, só para dar susto. Fórmula 1 de costas ali, nas cores em azul e vermelho. A Minardi aí, confirmando. Patrocínio ali. Michele Alboreto. E o carro do Wendlinger. Eles brigavam aí pela sexta posição. Olha só. Brigando pela sexta posição. Mas aconteceu alguma coisa muito séria com o carro do Alboreto, hein? Você viu que aconteceu alguma coisa muito... Quase sobrou pro Rubinho. Aconteceu alguma coisa muito séria com o carro do Alboreto quando ele foi pra freada. O carro tremeu inteiro. E aí o pobre do Wendlinger, que vinha na sexta posição, não tinha culpa de nada, nem o Alboreto, com toda sua experiência, que tentava a ultrapassagem. 72 voltas completadas, mais uma agora. 73. McLaren de Brando, aqui o motor superaqueceu com problema de radiador que ficou tapado. Você acompanha aí o Frentzen, que é o quinto colocado. Henrique Comay é o sexto. Schumacher, Berger, Rubens Barrichello, Christian Fittipaldi, Frentzen, Henrique Comay são os seis primeiros colocados. Vamos na volta de número 74. Aí a quinta posição de Frentzen com a Sauber de número 30. 94 Copa do Mundo. A Globo é mais Brasil. Globo e você, tudo a ver. Fórmula 1 94. Oferecimento. Rainha System. Ford. Colinos. Biotônico Fontoura.
e Brahma Chopp. Aí você vai vendo bem, Andrade. Vamos para as 10 voltas, menos de 10 voltas para o final. Muita expectativa com os meninos do Brasil. Rubens Barrichello na terceira posição. Christian Fittipaldi na quarta posição. 26 segundos a diferença entre eles. 19,3 virou Schumacher. 18,1 virou Berger. 17,8 virou Rubens Barrichello. Ele tem 17,7 atrás do Berger. Não dá mais para ir buscar essa segunda posição. Tem que correr na distração do terceiro lugar na tentativa do seu primeiro pódio. Aí o Christian. Vem o Christian, quarto colocado. Christian Fittipaldi. Completa mais uma volta. Aí vem Christian. Completo aqui para ele a volta de número 73. Schumacher completou a volta de número 74. Ele e Berger. Aí você vai acompanhando Christian Fittipaldi. Grande quarta posição de Christian Fittipaldi. A menos de 9 voltas agora do final. Aí vem Christian. Ele que brigou com Brando, que brigou com Verstappen. Largou da 9ª posição e vem em 4º lugar Christian Fittipaldi. Aí você vai conferir a classificação. Depois de 74 voltas, nós estamos abrindo a de número 76. 76ª. Schumacher e Berger. Barrichello e Christian Fittipaldi. Bonitos meninos do Brasil. Aí Barrichello terceiro, Christian quarto. Frente é o quinto. Enrico Maia o sexto. São os 6 primeiros colocados. Schumacher já está na volta de número 76. Daí o Berger. Ele tem tráfego à sua frente. Gerhard Berger faz uma grande corrida com a Ferrari. Alesi foi terceiro no Brasil. E Berger vem trazendo a Ferrari para um segundo lugar no Grande Prêmio do Pacífico. O Berger não marcou pontos no Brasil. O Rio marcou 6 pontos no Brasil. O Alesi marcou 4 pontos. O Rubinho marcou 3 pontos. Aí Rubens Barrichello. Administrando a sua terceira posição. 18,4 do Berger para Barrichello. A diferença já esteve em 17,7. Vai administrando a terceira posição Rubens Barrichello. Ele vem para completar a volta de número 75, completou de 76, Schumacher. Por ter completado a de 76, são 7 voltas para o final. Lá vem Rubinho, terceiro. Mais a ultrapassagem. Outra vez em cima da Lotus. Aí firme Rubinho em terceiro. Logo atrás vem Christian na quarta posição. Schumacher, Berger, Barrichello e Fittipaldi. Frentzen é o quinto, Comas é o sexto. Pensamentos Mortais, filme inédito com Demi Moore e Bruce Willis. Nesse domingo em primeira exibição. Quando Schumacher passar, nós teremos 6 voltas para o final. Você vai acompanhando Rubens Barrichello, terceiro colocado na prova. Vendo Labi, que vem na 8ª posição com a Lotus de número 11. E aí Schumacher, vindo para completar a volta de número 77. Faz a curva de entrada da reta dos boxes. Acelera, rasga pela reta Schumacher. Aí vem ele, passa e completa 77 voltas. 6 voltas para o final, Michael Schumacher. O cuidado do Schumacher é impressionante. Deve estar se comunicando pelo rádio aí com o Briatore. Ele está virando. Essa última 17,9. A outra 18,1. Está muito acima do limite. Para você ter uma ideia, muito longe do limite. Para você ter uma ideia, a melhor volta da prova foi dele mesmo, Schumacher. 1,14,023. 17,9 de Schumacher, 18 cravados para Berger. 18,2 do Barrichello, 18,7 de Christian. Cada um preocupado com a sua posição. O Schumacher era tudo que ele queria, né? Ganhar e o Senna não completar. O Senna nem completou a primeira volta, nem a primeira curva. Foi atingido por trás do erro de Mika Hakkinen.
O Berger pensando na briga de Senna com Schumacher, com a vantagem de Hill, com as McLaren andando forte, um segundo lugar seria bom demais. É o que ele tem aí. E Rubens Barrichello, o seu sonho do pódio, muito próximo a menos de 6 voltas. E o Christian numa grande corrida na 4ª posição. Schumacher passa. Completa 78 voltas, 5 voltas para o final. Sempre lá em cima, 1:17:02. 5 voltas para o final, você vai com Michael Schumacher. Ayla Rus. O carro de Enrico Mack é o 6º colocado. Toma 2 voltas o 6º colocado, Enrico Mack. Schumacher, Berger, Barrichello, Fittipaldi, frente em Comar. São os 6 primeiros colocados. Restando 4 voltas e meia. Grande prêmio do Pacífico no Japão. Aí você tem Michael Schumacher, Enrico Mas ali à frente. Depois que Senna ficou na primeira curva, teve a prova inteiramente à sua disposição. O Michael Schumacher. Os dois são realmente... vão disputar cada prova nessa temporada. É que Schumacher passa a ter uma enorme vantagem, agora de 20 pontos em 2 provas. Ele passa para completar 79 voltas, 4 voltas para o final. 4 voltas para um sonho de Rubens Barrichello chegar ao pódio. Para Christian Fittipaldi chegar brilhantemente em 4º lugar. Você vai acompanhando aí Schumacher. Uma prova de disputas e de emoções, como realmente se esperava, né, Reginaldo? De muitas disputas, de emoções, de brigas, de posições. E as paradas dos boxes acabaram realmente determinando muita coisa. Até para o próprio Rubinho, a impossibilidade de brigar por um 2º lugar quando o motor apagou. É, realmente já se sabia que seria uma corrida estratégica, né? Essas paradas, a quantidade de gasolina, a escolha de pneu, tudo isso que a nova Fórmula 1, o novo regulamento da Fórmula 1 traz para dar mais emoção ao campeonato da principal categoria disputada no automobilismo mundial, na história do automobilismo mundial. Pena que o Senna, logo na primeira volta, e parece uma coisa realmente na sua carreira, né? A primeira volta do Grande Prêmio do Japão, quantas vezes marcou o Senna para bem ou para ruim, para o bem ou para o mal. E o Senna fora dessa disputa, a gente perdeu muito, porque realmente o Schumacher e Senna, esse equilíbrio que se prognosticava aí para as 2 primeiras posições, lutando pela vitória, era bastante grande. Mas de qualquer forma, a corrida mostra realmente um novo equilíbrio na Fórmula 1, um novo equilíbrio entre outros concorrentes, a possibilidade de você ver pilotos de equipes pequenas ou de pequenas para médias, que é o caso do Barrichello e do Fittipaldi, estarem lutando para chegar inclusive ao pódio. Você viu ali a equipe do Rubens Barrichello, a tensão que cerca a equipe de Rubens Barrichello, da Jordan. Mecânicos ali sentados no chão, de olho grudado no monitor, porque não é o primeiro pódio do Rubinho, é o primeiro pódio do Rubinho, uma posição importantíssima para a equipe de Ed Jordan. O melhor resultado obtido pela Jordan foi exatamente o de Barrichello em Interlagos e um de Andrea de Césares obtido em Phoenix em 1991, que é o 4º lugar. Quer dizer, seria o primeiro pódio na história da equipe desse Ed Jordan, que é uma pessoa que realmente traçou um caminho a ser seguido para chegar à Fórmula 1 e se tornar grande. E a história dele é muito parecida com a do Ron Dennis. Quem sabe se ele realmente não pode vir a ser uma equipe, ver um dono de uma equipe grande, como acabou se tornando o Ron Dennis, dono da McLaren. Completa 81 voltas, Michael Schumacher, 2 voltas para o final. Aí depois da 80ª volta, mas nós já temos 81 completadas. Schumacher e Berger, Barrichello e Fittipaldi, 3ª e 4ª posições. Os dois uma volta atrás. Prince é o 5º, Enrico Mas é o 6º. 1 volta e meia praticamente agora para o final. Não quer nem se aproximar do Berger. O Schumacher. E o Berger pode até jogar uma aí, deixar o Schumacher passar, mas ele tem que dar uma volta a menos. Se ele passar atrás do Schumacher, dá uma volta a menos. Para fechar a prova. É um risco a menos.
3,7 km a menos. É sempre bom lembrar que a pista continua cheia de óleo aí. Mas o Schumacher vem lento e não quer nenhum risco, não quer se aproximar do Berger. Eles já vão pela subida para as duas últimas curvas. Fazem a subida e aí vem o mergulho. Fizeram a Mike Knight na subida, a curva de entrada do box, a curva do box. E Tommy Schumacher passando. 82 voltas completadas, volta final. Aí vem Schumacher. Vem para terminar a prova. Traz com ele Berger. Traz com ele Barrichello na terceira posição. Traz Fittipaldi em quarto. É o automobilismo brasileiro. Mesmo no dia em que seu grande ídolo e grande campeão Ayrton Senna fica fora da primeira curva, brilha o automobilismo brasileiro no Japão. Rubinho em terceiro e Christian em quarto. Os meninos do Brasil vêm aí. Aí Schumacher. O Berger sempre por ali. O Schumacher vai cruzar para receber bandeira. O Berger vai ter que completar a volta. Olha, eu vejo daqui toda a equipe Jordan correr para a mureta do box. Sei lá o que é capaz de fazer essa equipe. O Ed Jordan é capaz de pular na pista. E o Rubinho vem com a vantagem, está atrás do Schumacher. Quando o Schumacher recebe a bandeirada, o Rubinho vem atrás e recebe. Aí você está à frente da posição do Berger, mas menos terreno para passar do que o Berger. O que você acabou de ver ali foi o pessoal da Benetton. Olha aí, posto um para o Schumacher, já encerrando a corrida. Aí vem Schumacher, aponta na reta, vitória para Michael Schumacher, ergue os punhos, Michael Schumacher, vitória de Schumacher do Pacífico do Japão. Michael Schumacher vence de novo, o vencedor é Schumacher. A gente fica esperando o Rubinho, um abraço de Flávio Briatore, seu engenheiro. Ficamos esperando o Rubens Barrichello. Aí Schumacher, Rubinho já passou! Rubens Barrichello passou recebendo a bandeirada. Rubinho Barrichello passou recebendo, estava à frente, tem que dar mais uma volta. Rubens Barrichello completa 82 voltas para ser o terceiro. Aí a festa da Benetton. Mais um dia também feliz para o automobilismo brasileiro. Com a presença de Rubinho Barrichello no pódio. Christian em quarto lugar. Fica o lamento do Senna não ter tido possibilidade de abrir 20 pontos. Christian basta para receber a bandeirada em quarto. E olha, o Rubinho soma 4 pontos de uma prova com 3 de outra. É o segundo colocado no campeonato. Com 7 pontos. Porque vai a 20 Schumacher. O Rio que fez 6 não fez pontos. O Alesi que fez 4 não correu. E o Berger que fez 6 com a segunda posição não marcou pontos no Brasil. Rubens Barrichello é só o vice-líder do campeonato mundial. Com 7 pontos em 2 provas. Portanto, grande vitória de Michael Schumacher, favorecido que foi com a ausência de Senna na pista. Gerhard Berger, importante. Berger em segundo. Importante para a Ferrari. Para você curtir no Brasil. Rubens Barrichello no pódio. Olha a vibração, valeu Rubinho! Rubens Barrichello, não cabe ali dentro do cockpit do seu carro. Festeja! Vou dizer uma coisa antes da gente sair pro comercial. Grande Rubinho e grande Christian. Os meninos tiraram carteira de craque hoje. Eles já tinham carteira de piloto, carteira de Fórmula 1. Tiraram carteira de craque no Grande Prêmio do Pacífico, aqui no Japão. Christian Fittipaldi, quarto lugar, vindo da nona posição. Brigas importantíssimas. O pódio está próximo também para Christian Fittipaldi, que faz um belo casamento com a Errols para essa temporada de 94. O Senna vem aí. A próxima corrida na Itália, San Marino traz vantagem até para Williams pela potência de motor. Nós vamos ter Senna, vamos ter Rubinho, vamos ter Christian. Muitas alegrias e emoções, sem dúvida, nessa temporada de 94. Vamos voltar já com o pódio. O Rubinho disse o seguinte: primeira vez que eu for no pódio tem samba. Vamos ver o que ele vai fazer. Berger, segunda posição importantíssima. Já voltamos aqui do Japão para você curtir na madrugada aí no Brasil. 94 Fórmula 1. A Globo é mais Brasil. Globo e você. Tudo a ver. Bem, amigos da Rede Globo, voltamos. Bonito pódio no Japão.
Michael Schumacher, líder do campeonato no alto do pódio. Berger tem ali a terceira posição junto com o Rio. E Rubens Barrichello, Berger segundo na prova e terceiro no campeonato. Rubinho Barrichello, terceiro no campeonato. E vice-líder do campeonato mundial de Fórmula 1 de 94. O hino alemão. Vibração incontida de Rubens Barrichello. Ele, Schumacher e Berger. O respeito dos dois com o Rubinho, que é realmente um nome já marcante na Fórmula 1 nesse início de sua segunda temporada. Recebe o troféu Michael Schumacher. Vai receber Berger e vai receber o troféu Rubinho. É bonito ver o Rubinho Barrichello ali no pódio pela primeira vez, como eu tenho certeza vamos ver Christian Fittipaldi nesta temporada de 94. Aí o Berger recebendo o troféu. E vai ser entregue o troféu para este menino que tirou carteira de craque, Rubens Barrichello. E com muitos anos eu me emociono. Eu que vi Emerson Fittipaldi no pódio, José Carlos Patti, Nelson Piquet, Ayrton Senna, o Gelmin também subiu ao pódio. Tem aí uma outra geração, o Rubinho faz a sua festa particular. Schumacher e Berg pegam o Flávio Briatore, mas o pódio parece pequeno para a presença do Rubens Barrichello. Ele não sabe o que faz, ele vibra. Ele explode em alegria, tantos anos de espera, tantos sonhos, tanto trabalho. E tantos nomes brilhantes já estiveram neste pódio do automobilismo brasileiro. Emerson, Patti, Piquet, Senna, Gugelmin. Fora os outros que participaram tantos anos da Fórmula 1, como o pai do Christian, o Wilsinho, como tantos outros. Mas os que estiveram no pódio, é aí a sequência deste talento que parece premiar o automobilismo do Brasil. Grande momento de muita emoção, Reginaldo. Grande momento. Essa emoção que vive Rubinho agora e que passa para todos nós e que nós já vivemos com outros pilotos em início de carreira é realmente uma coisa sensacional. Ontem ainda, modestamente, o Rubinho dizia: pode ou não, chegar nos pontos está muito bom. Mas ele chega ao pódio. E Christian mostra também a boa temporada que ele deve fazer. Poderia ser até muito melhor se o carro tivesse rendido normal no Brasil. E quanto ao Ayrton, agora é esperar. A equipe tem que ter calma, vem as pistas de alta velocidade. É claro que ele sente a pressão de ter sido, inclusive, o único dos três pilotos, ele, Mansell e Prost, a ocupar esse lugar tão desejado na Williams, sem vencer a primeira corrida e também não vencer na segunda. Mas é calma, é hora de calma, é hora de muito trabalho. E é um detalhe, hein? Pela segunda vez consecutiva, a Fórmula 1, a nova Fórmula 1 marca 6 primeiros colocados de equipes diferentes. Isso é muito bom. Final das emoções, a próxima emoção daqui a 15 dias, San Marino. Senna vem aí, hein? Christian brilhante em quarto. Rubinho, um abraço de todo o Brasil e do tamanho do Brasil para você pelo terceiro lugar e o seu pódio. Would have been fairly considerable. And taking a mouthful of champagne in that condition, it goes straight into your bloodstream. Questions in German afterwards, same for you, Gerhard, and from Portuguese for you. Well, I'll lead you. Martin Whittaker explaining to the drivers what the procedure is going to be. And Gerhard always ready with a little joke. Well, Gerhard probably got a stink bomb on his race suit just to ensure that the thing is a memorable occasion. Constructors' Championship then, 20 points for Benetton, 10 for Ferrari, 7 for Jordan. Williams is 6th, then Sauber, Footwork, and Tyrrell. So that is the situation with the constructors. While the Japanese spectators are getting the bus back home, because that is the only way you can get to this Tanaka International Racetrack,
This is the final result. Roland Ratzenberger bringing home the Simtek, five laps down, but bringing it home. And there, Frentzen, Comas, Herbert. Was the C's better? The C's were better for five laps and then Michael. Then worse than the B's. Michael, congratulations. This really has been a dream start to the season. Two wins out of two races. How did it go today? I mean, that is actually absolutely right. These two wins, I wouldn't believe at all if anybody would tell me this before the season. The race went on, I mean, after the start, very well. I did have no trouble with the car. That was fantastic. I wasn't pushed very hard from anybody at this time, so I could take it very easy with the tires, with the car, and could run the race home. That's the only intention I had after the start. But the good point is that we improved our starts, because in Brazil they weren't too good, and we worked on all the areas where we were missing something, and this is a fantastic team effort, and they have done a brilliant job. How do you do it? You look terribly relaxed. This was a really punishing race. It was long, running temperatures of 25 degrees. I mean, I have to say, for me, it wasn't so hard. I didn't have to push so hard. I did probably push 90% throughout two-thirds of the race. But the last third of the race, especially when I was behind Gerhard, I just watched out. I saw Barrichello in front of him and I thought, oh, I want to stay close to him and see the fight at the end. But then Barrichello had to make a pit stop and I just could take it easy. Well, turning to you, Gerhard, we didn't see much of you last season. Ferrari on the podium in the first two races this year. It must be a satisfying result for you and the team. Yeah, sure. It's a nice result, but we have a lot of work in front of us because, I mean, I had to push the first three quarter of a race because I was fighting with Barrichello. I was also Brandl was a time there. Hakkinen was just in front hill, so I really had to push the first three quarter. But I mean, there's just no way to go quicker with our car in the moment, and we have to improve our car. And then I hope it comes some more results like today. But I'm very happy. I'm happy for the team because they are working very, very hard, and I need it also. So I'm happy day to day. Rubens, your first top three finish. Great result for you and the Jordan team. And it now puts you into second in the World Championship. Well, what can I say? I'm really pleased for me and for the team. Our tactics work quite good because we race on B's for two runs, and then for the last run we put the C tires, and it went very well. I just had a problem on the last pit stop because the engine died, and I was fourth. I said, I can't believe that, you know, it's not today that I'm going to the podium. But suddenly I saw Brando stopping, and, you know, I'm just really, really pleased for me and for the team because they've done a really good job. Well, congratulations to all three of you. And now, if I can get your attention, Michael, some words in German. Some words in German.